thank you Recebendo esse cara que prometeu abrir a caixa preta do forró. Eu mandei até tirar os patrocínios para ele poder falar mais. Eu tô falando do meu amigo Graxão CDs, que foi proprietário de uma das maiores bandas de forró do Brasil, Forró Pegado. Que prazer, meu irmão, receber pois você bom. aqui, viu? Como é que você tá, cara? Tô bem, graças a Deus. Um homem mudado, né, Graxão? Até que o senhor tenha sustentado. Coisa tá tudo boa. Tudo bem, cara. graças a Deus. Dizer que é um prazer imenso. Obrigado por ter saído lá de João Pessoa. Pra vir aqui para o nosso podcast. Que que dizer que ah, tirar até ah, uma curiosidade da galera, que muita gente achava que você era arrogante. Antes do Gordo Show ser Gordo Show, eu fui para vários shows do Forró Pegado e você, sem me conhecer, sempre me tratou com muito carinho em Lembra cima do palco. De você demais. Lembro você muito. Você é muito bacana porque fica, a gente guarda essas é, coisas. Bem. Não é verdade? É. Graxão CDs, como foi que começou, meu irmão? Você era a Rode do Cavaleiros do Forró, é isso? Não, do, do Garotões do Forró. Garotões. É. Eu tava. Há anos atrás, eu trabalhava na noite com meu irmão, DJ, negócio de iluminação e tal. E aí eu comecei junto com meu irmão, meu irmão que me deu essa primeira oportunidade. Meu irmão Desmar, meu irmão mais velho. Ele, e aí ele criou essa história do DJ Graxão. Então eu tocava na noite e tal, nas festas que ele fazia, eu já tocava. E eu fui pra Juazeiro da Bahia. E, e, e estando lá em Juazeiro da Bahia, eu, eu tava... Queria voltar pra João Pessoa, e nessa época, eu tava sem dinheiro nem pra vir de Juazeiro da Bahia pra cá. Uhum. E aí eu vi o ônibus do Garotão e do Forró passando. Era de Padangue? Padangue, Rodrigo Garotão e Douglas era o cantor na época. E aí quando eu vi o ônibus passando, e aí eu disse, rapaz, essa banda é lá de João Pessoa. Mas eu não tinha nada de nenhum envolvimento com banda na época. Só tocava na noite, trabalhava com iluminação e tal. E aí eu corri atrás do ônibus, corri literalmente atrás do ônibus. E aí, quando eu cheguei no ônibus, aí eu disse assim para o motorista, rapaz, vocês são lá de João Pessoa, tem como dar uma oportunidade aí para eu entrar no ônibus e ir me embora para João Pessoa, que eu tô sem dedo da passagem. Aí ele disse assim, rapaz, tem que falar com os donos da banda. E aí, quando a gente foi, quando eu fui no hotel falar com os donos da banda, era Rodrigo Garotão e o cantor era Douglas. E Douglas já estava lá nesse hotel. Garotão lá de uma pessoa, né? Garotão, um abração garotão. aí pro Garotão. E aí quando o Rodrigo Garotão me viu, eu disse, rapaz, olha, eu tive que até que inventar uma história na época. Eu inventei que eu era prêmio de Rodrigo Senador. <laughs> que eu tinha levado o Rodrigo Senador pra Juazeiro pro carnaval lá. É, grande e amigo aí, lá de João Pessoa, senador. Aí, pronto, até aí, quando eu cheguei, aí, Rodrigo Garotão disse. Douglas, na época, disse assim, Rodrigo, meu irmão, você vai levar esse cara, você não sabe nem que é ele, Douglas, disse na minha frente assim, aí garotão, rapaz, não vamos deixar o cara aqui não, o cara está sem dinheiro nem para ir para casa, aí Douglas, não, então vamos levar ele, aí eu peguei uma carona no anjo de garotões, e nessa carona, indo para João Pessoa, Rodrigo, garotão e Douglas estavam conversando com o Felipe, então do gato que é o dono do Equality Studio, sobre contratar um cara para o telão. E aí, eu escutando aquela história, curioso, escutando, escutando pela brecha do, da cadeira da, do ônibus, eu peguei e disse, rapaz, eu, eu sei operar telão. E aí o Rodrigo me chamou para um teste, eu fui lá, a irmã de Rodrigo me ajudou e tudo até me contratou, eu fiquei sendo hode do garotão e do forró. E aí, como a gente, como era da mesma empresa do, do Alex Padang, que era Cavaleiros, e aí a gente ficava, trabalhava na Cavaleiros, trabalhava na, na, no Garotões. Trabalhava, só que Douglas já era o Douglas do Forró Pegado, era cantor do Garotões e Kelly também era cantor do Garotões. Eu era rode do Garotões. E Rodrigo era o proprietário, entendeu? E aí quando foi em 2007, isso foi em 2006. Quando foi em 2007, acho que em, em julho, passou São João, agosto, aí eu saí da banda. Eu era hold, aí eu, nesse, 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 nesse caminho, Douglas foi me observando no Garotões. E aí, tudo que eu fazia, Douglas olhava e me apoiava dentro do Garotões. Tipo, eu fui organizando o Garotões, sendo road eu fui organizando muita coisa. E eu cheguei dentro do Garotões a ser produtor. Eu saí de road passei para telão, fui para produção e passei a ser gerente da banda, em, em menos de um ano. E aí, isso o Douglas me apoiando. Era Douglas que me apoiou, chegava para Douglas, cantor, eu, eu tô com essa ideia aqui, aí Douglas chegava assim para Garotões e dizia: Garotões, esse boy é desenrolado". E aí eu fui me destacando, me destacando. Quando eu saí do Garotões, eu já saí, eu era gerente da banda, eu já não era mais rodo, eu já saí gerente da banda. E aí quando eu saí do Garotões, com um mês depois, Kelly saiu do Garotões, com mais 60 dias, Douglas saiu do Garotões também. Consegue, foi, não foi nada combinado, foi, foi nossa sequência. Entendeu? E aí quando o Douglas sai, do Kelly sai do Garotões, Douglas sai do Garotões, e aí e a gente, junto com, com um grande amigo meu, chamado Granbel de Santa Rita, a gente tem ideia, eu e o a gente tava com a ideia de colocar uma casa de show, porque na época eu já tava como gerente de banda, então eu já tinha know-how com muitas bandas porque eu tava conhecendo os grandes empresários, por causa do, de Alex Padang, Alex Padang sempre foi muito... Envolvido com os grandes eventos, e eu estava lá dentro, então eu fazia muitas amizades com todo mundo. E aí quando o Kelly saiu, aí Grambel chegou para mim e disse, rapaz, vamos montar uma banda. Eu digo, bora montar? Aí Douglas saiu. Quando o Douglas saiu, aí a gente fez um concurso para um blefe, para escolher um cantor e tal, tá, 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 tá. acabou que Douglas e Kelly. A gente montou uma banda sem ter o um nome. A gente não sabia que nome dava pra banda. Era você, Douglas e Kelly. A gente, no, todo mundo era do Garotões. Eu saí primeiro, que ele saiu 30 dias depois, Douglas saiu 60 dias depois. E a gente se encontrou com o Grambel. E esse Grambel era o quê? Era... Grambel é um amigo nosso lá de, de Santa Rita. Ele tem uma loja de colchão lá, mandar um abraço para eles. É ele que eu tenho muita gratidão por ele. Louvo a Deus pela vida dele, que foi ele que ele foi o, o, o pai trocinador na época. Foi ele que chegou e com dinheiro e, e ali E aí a gente foi começou a, a criar ideia, só que não tinha o um nome ainda. Não tinha nome de banda. Era, a gente queria usar Douglas, ex-garotões, L, ex-garotões, só que já não funcionava mais. Ex-garotões não funcionava. E aí chegou um amigo nosso chamado Paulinho, que mora lá em Fortaleza hoje. Paulinho Cego, mandar um abraço para ele também. E Paulinho Cego chegou e disse assim: um amigo nosso tinha o um costume de dizer assim: nós estamos pegados de ontem misturado Pode dar Ex-Paulinho Cego. Não. Fecha outro, a porta aí, Outro, é ele, outro amigo nosso dizia. Outro amigo nosso dizia assim: Só um minutinho, fecha a porta aí porque senão fica dando microfonia aqui. Outro amigo nosso, chegou assim e disse assim: Ele tinha esse costume, toda vez que a gente ia sair para algum lugar, ele olhava e dizia... Oxe, nós estamos é pegar junto misturado, pode dar cadeira elétrica". Aí Paulinho cega, a gente tava no, eu lembro que eu sou seu, a gente tava numa naça aí. Isso é onde, que Isso que, é João, que pessoa. João Pessoa, para aí. Isso é 2007. Isso eu estou falando aqui de novembro de 2007. E aí é, Paulinho vai, não manda sair. Paulinho diz: Por que a gente não bota o nome da banda Forró Pegado? Junto e misturado. Aí a gente ficou assim: Rapaz, achamos chama o nome da banda. Aí a gente já tinha o dinheiro, e Grambel na época era o cara que ia chegar junto. A gente tinha os cantores. E a gente tinha vontade de trabalhar só. Só que na verdade, quando eu falo dinheiro, não era essas coisas. Só um minutinho, só um minutinho. Ô bicho, fecha essa porta aí, pô, porque senão vai ficar dando microfone aqui, vai atrapalhar o áudio. Ao vivo, hein, gente? Aqui nem é tudo ao vivo. Sim, vamos lá. Aí o que acontece? Que, que na época, o que eu, quando eu falo em dinheiro, não era essas coisas de milhões. Não, era coisa de mil, de dois mil, de três mil reais que precisava na época. E aí a gente faltava a mídia, que a gente não tinha. Aí, esse, foi... esse rapaz que deu o nome à banda Forró Pegado, ele não entrou de sócio. Não entrou só, só, de só deu a ideia. Só deu a ideia. Porque na verdade ele, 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 ele era da resenha, ele era Saia com a gente e tal, ele não, não era do ramo, né? Muito, um tempo depois ele entrou no ramo, mas já não foi mais com a gente. E aí a gente precisava, a gente tinha força de vontade de trabalhar, a gente tinha os cantores que tinham o nome, mas não era ainda um sucesso. E o que aconteceu? Um cara chamado Primitivo, lá de uma Pessoa, não sei se já falar, Luciano Primitivo, que ele já tinha feito vários programas, já tinha ido pro Gugu e tal. E aí Primitivo entra nessa parada com... A mídia, um programa de televisão que ele tinha que era muito forte João Pessoa na época, que era Primitivo Sem limite Então juntou os cantores, eu, na sede da de, de, de coisa acontecer, Grambel, que tinha estrutura, e Primitivo com a mídia, e a gente foi pra cima. E a gente foi pra cima, agora foi valendo mesmo. A gente fez uma... uma fez coisas lá dentro de João Pessoa, assim, que eu posso dizer, na humilde mesmo, assim, que dentro de João Pessoa nenhuma banda fez. Nem bandas de fora, que foi pra lá, fez o que o Forro Pegado fez, na capital e existia um negócio de dizer que nada acontecia na capital as grandes bandas eram do interior magníficos né? as, as grandes de, de que se falava da, da Paraíba não nada saía de lá e aí vem um forro pegado e começa a conquistar os, os locais lá um, local chamado, um lugar chamado Golfinho a gente começou a lotar esse Golfinho ingresso de R$ 3,00, mulheres cinco homem e aí começa e aí a gente nesse, nessa caminhada a gente conhece Igor cauabi. É, Igor do, de Ramon, de né? Ramon Schneider. Um abração. A gente um cara que é um, é um cérebro para esse negócio. O, assim, cada um nasce com um dom. Igor, ele tem uma visão de negócio que é incrível. Entendeu? Tanto é que ele, ele sabe tanto disso que a, a equipe que ele monta é uma equipe fantástica. Então, na época, ele montou uma equipe, um suporte fantástico para o então, a Pegado. Ele entrou também entrou na, na banda? Também, entrou também. No meio desse caminho, entra a vivida entretenimento, que era ele. Então a gente já tinha já... Então o conjunto foi muito forte. Entendeu? Assim, o grupo, o né? O grupo ali. foi muito forte. O Forro Pegado, ele, ele se destacou pelo grupo a, a todo momento. O grupo era muito forte. Então, era, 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 era delegado de funções a cada um. Ninguém, ninguém se intrometia no que, no que cada um iria fazer. Então a gente tinha ali Grambel, a gente tinha Primitivo, a gente tinha Igor, que era o cérebro, tinha... Kigo, na época, era sócio do Diego e de Tiago Amorim, que era a Vividão Entretenimento. Iego do, do Capim Cubano. Do também, Iego era sócio também, e assim, foi que foi caminhando, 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 e aí, em 2008, o Forró Pegado se consolida dentro da capital, com uma banda da capital, a gente meio que salta Campina Grande, vai para Patos, a gente não, não, não aconteceu em Campina Grande, para acontecer em Campina Grande, só um ano e meio depois, mas assim, foi um, um negócio fantástico. O que, o, se, se a gente for ter que falar aqui o que o Forró Pegado fez dentro da capital, eu falo de capital, João Pessoa. Bandas de fora não conseguiram fazer, na humilde mesmo, sem, sem isso aí, a história vai contar, os vídeos vão contar, os números. Não, o Forró sabe disso. Números. Já. Então, assim, então não tem como contestar. Entendeu? A gente, o Forró Pegado dentro de João Pessoa, concorria com os grandes. Eu me lembro de uma história que, que na época, é, Aviões do Forró, para mim, top, mas eu me lembro que o avião do Forró estava fazendo um show em Bahia, o avião do Forró em 2010, fazendo um show em Bahia, e no mesmo dia o Forró Pegado estava gravando um DVD em João Pessoa. A festa do Aviões, é incomparável, foi explosão lá. E a gente achava que não ia dar nada no nosso. E a gente conseguiu botar mais de 6 mil pessoas dentro do Jacaré Pop na gravação do primeiro DVD. Mais de 6. Mais de 6 mil. Tendo um avião do Forró a 15 quilômetros, estouradíssima a festa em Bahia. E o Forró Pegado conseguiu colocar DVD esse idealizado por Ico Cauabre, da vida Entretenimento na época. E aí foi que nesse DVD. Pedrinho do Augusto foi para lá. e é, é, Ego conseguiu reunir grandes empresários para ir ver o Forro Pegado nesse dia. Para conhecer a 14, banda, né? Me lembro data, 14, 14 de março de 2010. Foi quando aconteceu o primeiro DVD do Forró Pegado, que foi no estouro da Alaíde, a música Alaíde. E aí tava todo mundo lá, enfim. O Forro Pegado fez barulho. Muito e barulho. grande, né? Fez muito grande. Inclusive, a... bateu de frente aí com. Na verdade, não bateu de frente, era, era, era do mesmo nível ali de, de garota, de aviões. Inclusive, é. a gente tava conversando que tinha, tinha momento que vocês cobravam até mais caro do que o, a própria garota. Aquela história que você me contou, conta aqui pra, pra galera do Réveillon. Não, exato. Assim, forra pegado nesse, nesse caminho, eu tinha um cara que eu sempre admirei. E eu admiro e não tenho vergonha de dizer. Tem gente que me chama até de babão, mas pode chamar. Tem um cara chamado Juno Fofão. Eu sou Júnior Fofão Futebol Clube. Então, nessa época, eu conhe... meu sonho era que Júnior Fofão trabalhar com o Fofão, porque eu tinha ido a, a Natal com o Igo Kawabe, e Fofão tinha dado uma ideia no Espaço 21 fazer uma festa do Forró Pegado lá, nesse Espaço 21. Onde é que fica? Não existe mais. Ficava onde? Ficava lá em Natal. Certo. E aí, o Forró Pegado. Juno Fofão chegou numa reunião, nesse caminho. A banda já fez a um já, sucesso, já, fazia já apareceu. Zoada, já fazia zoada, capital, interior, Paraíba. E aí, nesse meio termo, começa o zum, zum, zum. A Fontes promoções, na época, Pedro Mota, como ele contou aqui, tinha saído da Luan, tinha montado a fonte junto com o Fofão. Sim. E nessa época, eu tinha ido, eu já, já tinha ido várias vezes na Luan, pedi lá, os grandes escritórios, fui em vários escritórios. Bater na já, portinha lá, em né? Vários. Fui em todos, em todos. Quase tu fosse... Eu fui na Luan, eu, fui na, eu não fui na 13, mas eu conversei várias vezes com o Isaías através de Idoquinha, lá na fazenda de Idoquinha. Nunca fui negado em nada, sempre me deram apoio, mas ninguém nunca me abraçou a ideia. Quando eu fui conversar com o Renan, e aí surge um namoro mais forte por causa de... A Mauri começou a ir para os shows do Forró Pegado, em Campina Grande, que o Forró Pegado começou, e aí começou o Zuzuzum, né? A maioria observador ali e tal. Só que eu, ele nunca me disse que era ele, mas eu sabia, porque todo show do pegada ele tava lá em Campina Grande. Então o que aconteceu? Nesse meio termo, surge aí uma conversa de que Pedro Mota estava observando a banda junto com o Juno Fofão. Aí eu não perdi tempo. Quando falou Juno Fofão, aí eu peguei eu, eu e Marquinhos, que na época era sócio da gente. Só um minutinho. O pessoal tá reclamando aqui que o áudio de graxão tá muito baixo. Vamos lá. Aí nesse, nesse caminho, o que acontece? Eu e Marquinho Vaqueiro, que era meu sócio também na época. Marquinhos Coelho, Marquinhos né? Coelho, que, era, que é cunhado de Igor Calado. Aí a gente tira para Natal. Quando eu ouvi a conversa de que Pedro Moto e Fofão não foi nem pro, tanto para o Pedro Moto, que eu não conhecia. E eu conhecia, sabe quem era Pedro Moto e tal, eu disse, rapaz de um fofão. Aí, aí Marquinho na época não conhecia do mercado, Marquinho disse, o que você decidir para mim está decidido. Douglas e Kelly falaram para mim. Nessa época era assim, tipo eu dava uma ideia e tal, mas eles confiavam muito no que eu fazia. Então Douglas e Kelly falou assim: o que vocês decidiram para mim tá decidido. E aí eu vou com o Marquinho voado para Natal, para uma reunião com, com o Juno Fofão. Em 2011. Isso eu tô falando aqui do 2011 não. No finalzinho de 2010. Aí eu chego lá, eu quando eu me quando eu vejo Juno Fofão eu digo naquele Douglas. Você fã frente, né? Você é fã do cara? Aí eu tal, tá, fiquei ali tudo, e aí começamos a conversar, e fofão disse, mas como é a proposta? O que é que vocês estão precisando? Era fonte ou é Era outra fonte, né? Fonte. Aí eu disse, ó, Júnior, né, é o seguinte, é assim, assim, a gente está passando essas dificuldades aqui, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tá, Você ajuda nisso aqui, a gente vem. Aí fofão disse, aquele papo de empresário que não quer fechar, quer fazer jogo duro, disse, não, eu vou conversar, não sei o quê. Só que nesse mesmo dia estava Rafael de Lima que é empresário do Sá Rodada, que nessa época não sonhava nem ser empresário do Pegado. Eu gosto muito do Rafael. Ele, era, ele fazia apenas, ele era apenas, fazia os eventos com o Júnior Fofão. E aí, lima eu, eu me lembro como sou o senhor, quando eu me levantei e saí, Delima olhou para mim e disse, vai dar certo, boy, fica tranquilo, vai dar certo. Aí eu disse, então se der certo, vai ser... Aí voltei para João Pessoa, rindo, sorrindo à toa. Aí teve a reunião em Recife, marcado com o Pedro Moto. Aí foi quando eu conheci o Barba. O Barba é o Pedro, Pedro Mota. O Barba é barril. O Barba é barril. Quando eu, quando eu olhei assim, os caras falaram, rapaz, isso é Pedro Mota. Eu liguei, cadê? Onde que eu vim me meter? É que o cara pequeno, o cara a gente não imaginava nunca ter é. chegado. Aí quando eu olhei assim, Pedro Mota, aí sentamos lá. E aí eles bem direto, disseram, assim assim. Na época a banda tava com uma dívida gigante. Dívida por conta de quê, Grachão? Rapaz, era, era porque era, era tipo assim. É, era tipo. Como a própria Dona Bill já contou sobre. Ela acreditava tanto no negócio que era botando, botando, não sabia. Mas se a banda já fazia um sucesso. Mas aí o que aconteceu é o seguinte: o sucesso, quanto mais você, quanto mais a gente aparecia, mais a gente tinha que aparecer. Então a gente meio que fazia das tripas ao coração, fazia coisas que não podia. Pegava dinheiro emprestado? Exato, assim. exato, também. E aí na época a gente chegou assim e disse, ó, oh, tem essa dívida aqui. Chegou para Pedro Mota e a disse. Pedro Mota e foi Era quanto em média, Graxão? Rapaz, era 300 mil reais. Era 300 mil. Só um cara de Recife, que o cara investiu no negócio na época, foi 100 mil reais. Você lembra quem era o cara? Lembro, era o menino Diniz, com o nome dele. O que era envolvido com o um evento? Dos Diniz, da outra Diniz. Era, era, era o menino daqui, que fazia o um melhor show do mundo e tá? tal, enfim. E aí Pedro Motta e Júnior Fofão, na hora, disseram: a gente assume tudo. Aí eu disse: meu carro está atrasado também, a gente paga. Mas em troca de quê? Para eles entrarem na sociedade e para a banda entrar no escritório. E eles ficariam quantos por cento? 20? Até então, nada de porcentagem. Até então, nada de porcentagem. Quando foi no segundo dia, a gente chegou na reunião lá e João Pessoa disse: olha, o grande lance aqui vai ser o seguinte: é entrar no escritório e botar os caras de sócio. Que na hora que nego... Qual era a estratégia da gente na época? Na hora que o negócio arrochar, os caras botam dinheiro. A porta, a gente não tinha para aportar. Mas peraí, é... nessa época estava todo mundo ainda, o Igor, você. Não, o Igor já tinha saído, o Grabel já tinha saído, o Primitivo já tinha saído. Era você, Douglas e Kelly. Eu, Douglas, Kelly e Marquinhos. Qual era a porcentagem de cada um na época? Eu sempre fui o majoritário. Rola conversas e conversas e conversas, mas eu sempre fui o majoritário. Desde o início. Eu, eu, eu... Nessa época eu tinha 42%. Se eu não me engano, eu não lembro assim, não. Douglas e Kelly cada um tinha 10, mas tinha um salário muito bom que compensava isso aí. E Marquinho Vaqueiro e tal. Você que no final das contas ficou. Eu com 37, Afonso ficou com 30, Douglas com 10, Kelly com 10, e Marquinhos Vaqueiro foi com outra parte, se eu não me engano. Mas é, eles entraram e aí pagaram o seu carro. Fofão pagou. Fofão não, Afonso, né? Pagou meu. Eu tinha um gol que estava todo atrasado, pagou o gol. Se eu não me engano, o Douglas na época também tinha algumas coisas para pagar. Ele pagou, ele deu dinheiro, pagou. E a gente disse o seguinte: vocês vão dar um investimento aí de 30 mil CD. Na época o CD era muito importante. Sim. Vocês vão dar um investimento aí de 30 mil CD. Além cara, dessas contas, os né? Os caras fizeram muito mais além do que isso. Pô. Os caras, em vez de 30 mil, mandaram fazer 60 mil. Entraram com uns 500 contos. contos? Foi, mais ou menos isso. Mas não entraram emprestando nada a ninguém, não. Não deram nada a gente, não. Eles entraram. Vale, Entrada de voadora, mas para ser sócio do negócio. Ninguém deu nada a ninguém, eles não foram bonzinho com a gente, nem a gente bonzinho com eles, não. Foi negócio. Puro negócio. E aí, na época, entrou, e aí a banda foi aí quando, quando o Júnior Fofão caiu para dentro mesmo, lá de Natal, né? para chegar na história do cachê. Samuel, cuidado é aí isso, atrás, né? É necessário conhecer tudo isso, porque aí foi na época que Fofão disse: pronto, agora eu vou cair para dentro. E Fofão fez em Natal, um negócio assim, ele saiu botando forró pegado onde tinha aniversário de boneca. O que fosse enterro, o que fosse, então a gente estava tocando. Todo canto era forró pegada. Aí chegou um dia que o Fofão chegou e disse assim, eu vou fazer uma festa do forró pegado. E a gente fez uma carreata, que a gente saiu da... A gente saiu do, da frente do estádio na época desse Arena das Dunas, que não, não era dessa forma, era antigo. Do outro lado da pista tinha o um posto de Rafael, o posto 30 de setembro, que eu me lembro que eu sou senhor mandar um abraço para ele também, foi o um cara que nos ajudou muito o forró pegado. E a gente fez uma carreata. Juno Fofão com o Alto TT Preto na frente, e quando a gente olhou, meu amigo, era mais de 30 carros atrás. Aí Fofão se empolgou tanto, comprou um isopor de cerveja, botou no carro e disse, é ah, pronto, grachão, agora nós estourou. Ele disse a mim, Fofão disse, agora estourou. Pode ter certeza que estourou. E a partir daí, com essa festa que a gente fez sozinho, não me lembro, não me recordo como a banda fez de cachê, mas a gente sabe que banda hoje, o que ela vale de, de, de cachê é o que ela faz de portaria. O que a banda fizer de portaria, ela vale de cachê. Se ela não fizer portaria, não, não tem cachê no mundo que paga ela. Então, quando teve essa festa, aí o RN a dominou. Indiscutivelmente. Ninguém pode, pode dizer contra, porque contra não no argumento. É só olhar imagens, números. números. Então foram ele deu um boom dentro do RN, que aí chegou o um momento de que realmente cachê de banda como Wesley e Xande. Garoto e aviões? Garoto e aviões na época. Tipo assim. Já chegou, tinha cidades como Guamaré, que eu, eu via lá, ninguém me falou. Eu vi, porque quem ia assinar era eu, porque eu, eu na época, como era a tradição, era eu que assinava na época, nessa época era eu. E aí eu via, tipo assim, eu vi cachei de Wesley 100 mil, porra, pegado 100 mil. Eu vi, ninguém me falou. Eu vi o cara chegar assim, ligar para o fofão e dizer assim: Ó, oh, fofão. A gente tem aqui o é, Wesley, a gente tem garoto aqui por 100, aí foi dizia, é, pois agora o Forro é 140 e o cara pagar. Eu vi, ninguém me falou. São números. Só que o Wesley vinha numa sessão muito grande e o Forró Pegado também vinha numa sessão muito grande. Então, assim, no RN, houve isso, eu estou falando de valores de cachê. Mas isso era revertido em público também. Porque Forró Pegada, onde tocava, lotava. Entendeu? E aí, o que foi que ajudou muito isso? Vem a turnê do Jorge Matheus. Pedro Mota, com a sacada, vai lá e compra a turnê, a Fontes, compra a turnê do, do Jorge Mateus e aí Pedro Mota carimba essa turnê com forró pegado e Jorge Mateus. Onde tocasse era forró pegado e Jorge Mateus. Aí, meu amigo, não teve pra ninguém não. Aí, onde tocava Jorge Matheus, forró pegado. Então, o povo ia pra ver o sertanejo, e o único forró era a gente. E aí começou a entrar na medida da turma. Douglas, aquele jeitão louco, querendo é aquela voz dela aqui. A, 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 as mulheres tudo doidas por causa da, da voz dela Daquelas músicas dela E aí onde começa o, o processo de crescimento E forró pegado Chegou dentro do RN a vender cachê De 240 mil reais Caralho, velho tá, Réveillon Réveillon a gente chegou a vender cachê de 240 200 e assim, se brigando com os grandes Entendeu? Eu não estou dizendo que na época a gente era grande para Brasil, não. Na época não. Na verdade, ninguém era grande para Brasil naquela época. Não existia essa força no Brasil como tem hoje. Né? Na, era época era, na época era bem regional, era Nordeste. E lembrando, forró pegada aconteceu na época do Orkut. Eu estou falando aqui 2007, 2008, 2009. Era o Orkut. Forró Pegada era muito forte no Orkut. Eu lembro que na época o parâmetro do Orkut Forrozeiro era. era, era... A comunidade de China cedeu. China, eu seguia lá. A comunidade de China era estourada e todo Forrozeiro queria chegar no nível da comunidade de China. Então a gente trabalhava em cima disso. Hoje em dia é like, é não sei o quê. Não, naquele tempo não tinha isso. Então, eu acredito que se o Forro Pegado acontecesse nessa época de hoje, aconteceria muito maior. Porque na época a força da época não era, era diferente. Não, a mídia digital hoje é totalmente diferente. É totalmente diferente. A gente aconteceu na época do Orkut, como eu estou dizendo a você. Então assim, a gente, a gente na, em regiões, Maranhão, a gente concorreu com os grandes. Pernambuco, como foi a entrada aqui? Rapaz, Pernambuco também foi um esforço muito grande de, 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 de da Fontes, com, colocando aqui... Agora colocava em todo canto aqui, junto com os meninos, com. com era na época Bruno Bila trabalhava lá na Fontes. Júlio. Júlio. É, Júlio, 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 Fonte. Megão, Júlio Fontes. E os caras aqui foi na raça também, foi na rua, CD dando na rua, era, era na raça. Na época também tinha o um, um grupo aqui, que seguia o, a garota safada, que era Cachorrão Marlos. Um abração pro meu amigo é, Cachorrão, é Cachorrão. gosta muito de você, viu ele? Cachorro é meu brother. Ele é muito eu, né? grato a você. Não, eu sou ele. Se ele é a mim, eu sou dez vezes mais que ele na época, pelo, em, em nome do forró pegado, né? E aí tinha um menino também, que eu não estou tentando lembrar aqui, rapaz, que andava com ele, me perdoe, mas eu esqueci o nome dos caras. MA Gravações também, um gordinho que andava com eles também, que gravava a gente. E aí, esses caras se juntaram aqui em Recife e compraram uma briga grande. Porque assim, ó, quando as bandas elas começam a acender, o que acontece? Naturalmente, isso é natural, isso não é porque o artista quer. Naturalmente, o, o acesso ao artista fica mais difícil, porque ele, esses artistas começam a tocar nos grandes eventos. Então... É diferente de chegar numa festa de rua que você pega a galera e bota em cima do palco. Então essa galera se sentiu meio que desprivilegiada pelos grandes. E o forró pegado começando, os caras meio que fizeram assim, ah, não vamos procurar mais é, garota, procurar avião e procurar não, vamos atrás do forró pegado, que os caras dão moral. E eu trabalhava em cima disso, eu alugava van, eu alugava carro, eu pagava passagem, eu pagava gasolina. Três coisa que, caras. Coisas que os grandes faziam também. Só que já tinha passado a época deles fazerem isso. Você está entendendo? Eu acredito que, que a garota, os aviões, o, os grandes, na época, eu falo garota-aviões, mas tinha outros também, é porque eu não está vindo na memória. Não faziam mais isso porque já tinha passado a época. E a época era da, da jeito fazer. E aí eu dava a carga no Tudo que você imaginar. Até crédito celular, eu botava dos caras. caras Estou sem, sem ter como ligar aqui. Eu ia botava crédito celular dos caras para ter esses caras perto. Não era comprando a ideia. Era porque os caras precisavam de um crédito para ligar para 10 e dizer, ó, oh, hoje tem show do Forró pegado aqui. Mandava fazer blusa, entendeu? Mandava fazer tudo que você imaginava Os, cara, os caras vestiam a camisa literalmente. literalmente né? literalmente. Grachão, só um minutinho. Quer, quer trocar o meu microfone pelo de Grachão? Pode falar, vai, fale. Tá bom, beleza. É, desculpa aí, viu, Graxão? Tá tranquilo, meu irmão. Sim, a... eu queria saber o seguinte, Grachão. Você chegou a faturar muito, você como, como pessoa, Grachão. Graxão CDs. O, o Graxão, gordo, eu tirava por mês, sei lá, 100 mil por mês. Gordo, eu. Não chegava a isso tudo não, gordo, mas eu tinha um caixa ali da banda e tal, que eu conseguia fazer. Quanto é que o graxão ganhava, quanto é que o graxão ganhava por mês, né, ah, na época do auge do, do forró pegado. Rapaz, eu costumo dizer assim, eu converso, quando eu estou conversando com o meu pastor, eu digo assim para ele. Aqui. Pega aí. Eu digo assim, pastor, quando dava ruim, quando dava ruim, eu pegava 40 mil. Ih, era quando bicho. Dava ruim. Quando dizia assim, deu ruim, tinha 40 mil no bolso de papai. A banda faturou bem, a banda andou bem, a banda. A banda o máximo, que você ganhou. O máximo que eu ganhei? Num mês, assim. A 150 mil, 160 mil. Nessa faixa. Sem vez investe... A banda faturava. A banda chegou a faturar na Fontes, Ela chegou a faturar no São João de 2012 1 milhão e 200 mil reais. No ano de 2012. Eu tô falando aqui há nove anos atrás. E vinha nove quanto esse dinheiro para você? Rapaz, é porque assim. É... O, o custo era muito alto. Na época a gente comprou o ônibus do Rodada, que era aquele, o primeiro andar do Rodada na época. Era muito alto. Mas, assim, falar de, de, de porcentagem era muito dinheiro. Muito dinheiro, muito. No São João, você chegava a ter a marca de 150 mil? Tirava nessa faixa. 100, 80. Variava muito, porque a gente, a gente já fazia a, a prospecção já de investimento. Investimento, sim. Investimento. Tem que tirar tem o tem dinheiro é, para investir, né? Não a tem para correr. Tanto é que a banda, a banda assim. Ela, de primeiro momento, a banda Forró Pegado pode se dizer que ela se pagou sozinha. No momento que a Fontes, ela fez o aporte para organizar tudo, depois que eles fizeram o um aporte, diz, tem que ser lembrado que eles entraram como sócios, eles não deram dinheiro, não deram nada a ninguém. Foi negócio. Eles compraram a pá, entraram como sócios, e aí o Forró Pegado, desde essa época... Prisou, Ela mesmo se pagava, ela mesma. Graxão, vamos fazer assim. Tu tá falando mais do que eu. Toma meu microfone, que Samuel, desde hoje que roda, parece cachorro quando quer cagar. Fica rodando. Você mora então. Ah, bota esse microfone aí, que você tá falando mais do que eu. Tão reclamando que, da... que minha voz tá baixa, eu não, falo alto não, não, que é só agota. É, se o Samuel tá rodando aí, eu tô preocupado. Mas vamos lá, eu seguro. E agora, aqui, tá bom? Tá ótimo. O povo aí em casa tá... tá ouvindo? Esse aí tá perfeito. Tá? tá perfeito. Manda um abraço pro meu amigo, meu irmão, Marcão da Van. Aquele alô. Olha, emocionado pra você. Acabei de ganhar um alô aqui, Paulo, Paulo Cordeiro, Graxão, minha mãe falou que você iria ser pastor, depostou R$ 27,90, vai depositando aí. Pronto, esse, esse, esse Paulo Cordeiro aí, foi ele que deu o nome a forra pegada. Foi ele? Foi ele. E, então deposita e, mais, e, Paulo. Achei ter depósito aí, é, vai, depósito. vai cair aqui, pai. Deu R$27,90 27,90 aqui. Foi não, R$ rapaz. Eu, eu, já, a gente já vai em Gil do Lange. Já vamos dá ir embora, lá. vamos embora. Pronto, foi ele que deu o nome a forra pegada. E por incrível que pareça também na época do Forró Pegada a mãe dele falou para mim disse, você vai dar certo com banda você vai ter tranquilo mas você vai você vai servir a, a Deus lá por na isso frente que ele falou aqui tá é, e aconteceu a mãe dele é, é, é de Deus a mulher que coisa dele. boa cara enfim a banda faturou bem todo mundo ganhou dinheiro assim mas assim como é, é, como como é que eu digo assim como toda como todo projeto que tem que dar certo tem que dar dinheiro um negócio que dá certo que não dá dinheiro ele não deu certo eu acredito nisso. Entendeu? Então, foi o Grachão, e quando foi que começou a cair o forró pegado? Rapaz, eu disse no começo que foi o quê? Que no começo o forró pegado sempre foi fo muito forte por causa de quê? Só um minutinho. Você se considerava um cara arrogante? Nunca. Nunca, nunca né? Nunca, e eu sou prova disso. Você sempre me tratou bem. O Douglas era um cara arrogante? O problema de Douglas era o seguinte. Douglas ele era um cara muito desligado. Douglas, ele é muito aéreo. Douglas, ele... Ele pode ser considerado até um, talvez ele tenha até um grau mínimo de desatenção, assim, que isso atrapalha um pouco, porque as pessoas não entendem isso, entendeu? Douglas então, é o tipo do cara que se ele tiver aqui agora ele está aqui, ó, coisa na voz. Eu sei disso. Então assim, ele é um ele é um cara que quando ele quer fazer o que é para ele, é meio que assim ele ele acha normal isso, que é normal, mas não é normal quando você convive com a pessoa. Que quando você está próximo de alguém que você convive todos os dias. Uhum. Mas quando você está perto de alguém que só lhe vê uma vez no ano, isso não pode ser normal. Então as pessoas. Douglas ele não é um cara arrogante, não é. Assim, é, no o podcast que eu fiz com o Douglas Pegador, inclusive é uma um das maiores audiências aqui do nosso podcast, é, muitos comentários, né? Dizendo que ele destratava os fãs e tal. Não. Eu conheço o Douglas Pegador, gosto muito dele, defendo ele até a morte. Mas se onde a é fumaça é fogo? Né? E muita gente disse que era destratada, que ah, fechava a porta do camarim, só entrava quem ele queria e não ia atender os fãs. Isso acontecia, você presenciou. Não. O, o que aconteceu, que eu acredito, é uma Hollywood, como acontece com os grandes empresários, que quando são pequenos, que aconteceu comigo, né? Que eu aprendi isso na Luan, que Renan sempre dizia, cuidado para a Hollywood não dominar seu coração. E eu acredito que o que aconteceu foi um Hollywood, um momento de, de que é normal. Só que para o fã, não pode, você não pode, então assim, é meio que... que eu estou eu falando assim, por mim, mas já levando para ele também. Né? Eu acredito que o que aconteceu na época foi um Hollywood, um momento ali de que realmente, às vezes, ele, ele, não, ele não destratava ninguém. Eu nunca vi Douglas destratar ninguém. Agora, esse, esse lance dele ser desatencioso, eu fazia muito trabalho, o pessoal me chamava de bombeiro. Os caras me chamavam de bombeiro, que eu apagava muito fogo, por exemplo. Douglas ele era um cara tão desatencioso que ele descia do ônibus e estavam lá na frente do ônibus pessoas conhecidas dele, amigos dele, ele passava direto, mas não é porque ele queria. Por exemplo, eu cansei de fazer isso. Ó. Eu chegava, quando chegava na cidade, tipo Recife, aqui tem Gold Show, tem Marlos, tem, tem Cachorrão, tem não sei o que, não sei o que, o que é que eu fazia? Eu chegava, descia primeiro, fiz isso incansável vezes. Eu descia. Olhava quem estava, eu gravava a, a, a cor da roupa da galera. Por exemplo, você estava de blusa preta, é, é, Mário Sérgio estava de blusa listada e, e, e Carlinho estava com blusa laranja. Eu dizia, Doulos, ó, quando você descer do lado esquerdo está gordo de show com blusa preta, está fulano aqui, fulano aqui. porque... E quando ele descia, ele já se ligava. Ele, opa, gordo de show, não sei o que, Mas não, não, era, não era nada forçado. É porque é um negócio que é dele. Eu acredito que ele, como artista, ele tinha que tratar isso. Ele tem que tratar isso. Só que é tipo assim, é algo dele. Eu sei disso. É algo de... Só que isso, é, as pessoas comentam, e eu bato em cima disso. Ele tem que tratar isso ainda. Como é que ele tem que tratar? Várias pessoas é, é, que têm problemas procuram que terapia, Terapias, procuram... isso. Então, assim, mas não é do coração dele. Não é um cara de um coração ruim. Agora, isso atrapalha muito ele, entendeu? Isso atrapalha muito ele. E falando um pouco sobre essa questão que você falou de eu ser um cara arrogante, eu vivi um momento ruim. Eu vivi um momento. Eu vivi um momento que quando eu comecei a pegar o dinheiro, eu não achava que, eu não, eu não era arrogante com as pessoas, mas eu achava que por eu, eu tinha, eu tinha, todo mundo tinha que me engolir. Todo mundo tinha que aceitar o que eu fazia. E eu só vim abrir o olho quando eu conheci o amor de Cristo. Quando eu vim para a igreja, quando eu conheci o verdadeiro amor de Cristo, quando Deus me tratou, né? que a Bíblia vai dizer que Deus trata você como um vaso, Ele coloca você, Ele quebra você todo e refaz, refaz você. Então, nesse processo que Deus me reformou, eu comecei a entender que o que eu fazia realmente era, era, era algo arrogante. Você começa a entender, porque o meu amor estava no dinheiro. A Bíblia vai dizer, eu cito a Bíblia porque, assim, a Bíblia é o um manual de sobrevivência do ser humano, a verdade é essa. A Bíblia vai dizer que onde tiver o seu coração, ali está o seu tesouro. E na época eu estava no dinheiro, eu tinha dinheiro, irmão. Então aquele momento ali para mim eu vivi uma Hollywood. Você ficou rico? Fiquei. Eu posso dizer que fiquei. que um eu milhão. Morava, eu morava numa casa que custava quase um milhão de reais. Eu tinha todo ano eu trocava de carro. Todo ano eu trocava de carro. Carro bom, né? Carro bom. Cortado. Land Rover. Só carro bom. Eu, eu escolhi o carro que eu queria e comprava, porque eu achava que hoje eu vivo a verdadeira paz, que é a paz que é todo entendimento, é a paz de Cristo. Quero ter o carro, carro importado, quero. Mas naquela época eu não conseguia viver sem. Hoje eu consigo tranquilamente. E isso me atrapalhava, porque se eu não tivesse um carro bom, se eu não tivesse, se eu não tivesse com carro, se eu não tivesse bebendo um bom, eu achava que as pessoas não estavam me orando legal. E isso aí eu não entrava no processo de eu não, não tratar você bem, porque eu achava que tipo eu por ter, né, e por achar que era, que eu não sou ninguém é nada, por eu não estar tomando outro par na época. Quando eu bebia, primeiro que eu nem gostava do outro pai, quando eu bebia, só bebia o black white. Eu achava que, por eu não estar bebendo do outro pai e você tá eu achava que você queria ser mais do que eu. Então, esse mas foi muito rápido, mas me atrapalhou muito. Isso foi muito rápido, Essa, esse, esse time foi muito rápido. Quando eu acordei, na verdade, eu vim acordar em 2018, quando eu aceitei Jesus, verdadeiramente. É. Mas nessa época foi muito ruim. Entendeu? Então, assim, em relação a Douglas, eu acredito que ele deva mudar isso, porque ninguém é obrigado a entender ele, eu digo a ele: ninguém é obrigado a entender você, não, irmão. Ah, mas eu sou assim, eu sei que você é assim, eu convivo com você há 14 anos, há 16 anos, quer dizer. Só que ninguém é obrigado. Então, isso atrapalha ele, mas eu acredito que ele vai perseverar. Acredito que ele, ele é um cara que ele tem muita força de vontade, vai acontecer de novo. Vai, eu também vai. acho, eu tenho certeza. Eu tenho pode deixar certeza, registrado, pode deixar registrado, ele vai acontecer de novo, porque ele é persistente. Agora ele tem que tratar isso aí, que as pessoas não, é, não são obrigadas a aceitar o jeito que ele é. Exatamente. É, eu tenho uma frase que eu digo que é assim: eu sou, eu sou responsável por aquilo que eu falo, não por aquilo que você entende. Só que no show business, o artista ele tem que ser o tempo todo assim. É. é. o tempo todo. Eu Entendeu costumo verdade? dizer isso. É. Deixa eu agradecer a galera que está patrocinando aqui não o, sim, o não, nosso. Cara. E é o público, é o próprio público. Né? O Silvinho Moura, um abraço, Vi, obrigado aí. Silvinho. Silvinho derrubou. Deu 20 reais aqui pra Silvinho gente. Silvinho pulou, pulou o muro lá de casa, quebrou a churrasqueira, nunca pagou a churrasqueira. A churrasqueira, Silvinho, que você quebrou. O, o, a é, churrasqueira. O David Cunha. Meu irmão. 10,90 depositou aí pra gente, Rapaz, ó. Obrigado. Não me conta nada, né? Bota na minha aí, Silvinho. Graxão, seu você bão. falou que era sócio majoritário do Forró Pegado. Mas de quem é a marca Forró Pegado no INPI? A marca Forró Pegado foi que a gente fez na época. Muito bem instruída na época. Pelo nosso contador, a marca Forró Pegado, ela foi registrada no INPI em nome de Douglas, mas a gente fez um documento, Douglas passando o direito do nome, Forró Pegado, a todos os sócios durante 20 anos. Então a marca do Forró Pegado na época era de todo mundo. Ainda não é? existia. Não, não, no INPI ela é registrada em no nome de Douglas. Ela é registrada em no nome de Douglas. De 20 anos? Cada um tem o seu, mas quem vai querer mexer? Mas você, então você é dono ainda? Da marca. Da, da logo logomarca. Certo. Eu não sou dono do, do. Entendeu? Mas eu acredito que não mais porque eu saí do contrato social. Mas, mas veja só, você mas, é, dono é da não, marca, mas. Eu lembrei, só... agora, eu lembrei agora. Esse, é, é, esse documento que, que ligava a pessoa a ser proprietário da marca era o contrato social. Então eu saí do contrato social, então eu não tenho mais nada a ver. Não tenho mais nada a ver com a marca. Deram um chute na sua bunda, Graxão? Meu irmão, na verdade, assim, eu acho que faltou... Na época eu fazia muita besteira mesmo. Tipo, assim, Douglas falou isso, mas que tipo de besteira o Gresham fazia? Pronto, deixa eu lhe falar uma coisa. Se tem um negócio que eu aprendi com esse, essa minha nova... A Bíblia vai dizer em 2 Coríntios 5, é, 2 Coríntios 5 17, acho que estou certo? Que aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. Então, eu não posso ter vergonha de dizer que você é a verdade. Então, assim, eu fiz muita besteira, muito, errei muito. Mas quando eu vou botar na balança essas besteiras que eu fiz, não, na época não era motivo para, tipo, aconteceu o que aconteceu. Meu entendimento. Cada um tem entendimento deles. Douglas vai ter o dele, cada um vai o ter. O que aconteceu? O que aconteceu foi que na época, eu vou dar um exemplo para você. Eu eu era um cara que eu, eu gostava de todo mundo perto de mim, para fazer o movimento. Eu chegava num hotel, Monza, no Hotel e Natal, foi quem mais viu isso. Eu enchia o hotel de gente, tipo, os caras vinham de fora, vinha de, de Curras Novas, vinham não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu botava os caras lá dentro do hotel e assumia a bronca, de conta mesmo. Várias vezes eu fiz isso. E eu colocava, tipo assim, como, como um custo de banda, não era meu. Só que eu fazia isso. E muitos dos meus sócios não aceitavam isso. Os caras não aceitavam, achavam isso errado. Não, não tem que estar tá pagando nada para ninguém. Eu meu irmão, é porque no dia que deixar de pagar, vão deixar de seguir. Só que era tipo assim, era besteira, mas era coisa tipo, 400 reais, 500 reais. 600 reais, que ficava em hotel, que a banda pagava. E a galera não aceitava, mas quem fazia a conta, quem assumia a bronca, era eu. Então isso meio que foi como eu, eu lhe digo que eu acho que isso não era motivo, mas assim, é, eu acho que essas coisinhas foram perturbando eles, mas na época eu era sócio majoritário. No final do mês, a maior parte era minha, em dinheiro. Então o mínimo que estivesse, deixa o cara gastar, no final do mês vamos pegar aqui e tirar da parte dele, deixa mas contar. não. Meio que se criou um. um um complô contra tu. Exato. Quem foi? Criou. Quem, quem era a galera? Não, na verdade ficou todo mundo contra mim. Quem era tu? Todos os sócios. Todos. Douglas? Do, todos. Douglas, Kelly, Filho é, Fofão e Pedro Mota e Marquinhos. Não foi nada declarado. Ninguém declarou guerra contra mim, ninguém declarou, ah, vamos odiar o Graxão. Pelo contrário, que quando houve todos esses problemas, a gente continuava saindo junto, todo mundo. A gente se encontrava, entendeu? Mas meio assim. E como foi te, como é que a galera foi te tirando? Tu sentiu que estava fora? Rapaz, eu senti que eu estava fora. Deixaram assim, de depostar o dinheiro? Não, assim. Como eu disse, o cara tem que falar a verdade. Eu fiz muita besteira, como eu falei a você. Só que era besteira que, tipo, era aceitável por causa do final do mês que tinha dinheiro. Entendeu? No final do mês tinha dinheiro. Se não tivesse, o cara diz assim: não, não tem dinheiro, não. Se no final do mês sobrava 20 mil, o cara fez conta de 10 mil ali tira, do dinheiro o dinheiro do cara paga e acabou-se. Pra você ter ideia, prestação de conta, eu nem olha. Os caras botavam na minha conta o dinheiro, bufo, eu não olhava nem prestação de conta. O dinheiro estava na conta da bufa, eu chegava lá, às vezes era num pacoteira de dinheiro, eu botava embaixo do braço e levava para casa. Então eu não fiz nada exorbitante, dizer assim: ah, o cara deu um prejuízo de 100 mil reais. Não. Era tipo assim: não, o cara fez uma besteira aqui, outra ali, besteiras é, que dava para ser resolvido com o que eu sim, ganhava. Sim, sim, sim. E se pegaram tudo nisso, volta a dizer, eu que dei a brecha para eles entrarem em cima disso, e começou a, a, o, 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 o zum ah, tá fazendo isso, ah, tá fazendo aquilo, ah, tá fazendo isso, fazendo aquilo. O, então, assim. Se... Desculpa, o Douglas falou na última entrevista hum. que você recebeu um, um alô, se eu não me engano, foi de 50 mil reais e não passou para ele. Você assistiu esse vídeo? Assisti, não? assisti. Quero que você conte só a sua versão aí, porque toda a história tem dois lados, né? Não, exatamente. Aquela história ali, ela é bem, ela é bem. É a, a realidade dele, e agora você vai ouvir a minha. Tinha um patrocinador, ele não disse não, não, mas eu vou dizer não. Eu fiz coisa pior do que ele falou, mas essa aí eu não fiz, não. Eu, eu. Coisa pior que eu digo assim. De coisinhas, né? Que quando junta dá um problema. Esse negócio aí foi da cachaça caranguejo. Eu me lembro que a cachaça caranguejo dava 4 mil reais por mês ao forró pegado. Dava 4 mil reais ao forró pegado. Entendeu? E eu ia lá, nesse, nesse lá em Lula, pegava esse dinheiro e repassava para a banda. Eu, só quem sabia disso era eu e Marquinhos Vaqueiro. Na época meu sócio, só que foi combinado? Na época a gente não quis dizer nada, para tipo assim, porque na época já estava rolando os uns um, as coisas, para tipo não vir para cima de mim. Então o que acontecia? Foi um acerto que a gente fez, não diz nada a ninguém, pega o dinheiro e bota aqui. Pega o dinheiro e bota aqui. Na banda, quem conseguia patrocínio, tinha direito de porcentagem todo mundo, se eu conseguisse um alô para Douglas, ele dava porcentagem. E eu consegui fechar um negócio na Caranguejo, que ele dava 4 mil reais durante tipo, dois anos. Então a primeira de 3.500 eu peguei e fiquei para mim, como uma comissão. E as outras ia direto para a banda. Marquinho Vaqueiro sabia, Júnior Fofão sabia, todo mundo sabia. Só que na época, Douglas começou a dizer assim, me lembro quando sou, o Sr. G, ele dizia, não, o patrocínio não tem que ser para a banda não, tem que ser para o cantor. Porque quem dá o um alô sou eu. E aí um dia ele foi lá na Caranguejo, Fechou um negócio com o Lula da caranguejo. E Lula baixou o patrocínio para dois mil reais e o dinheiro ficou indireto para o mão de Douglas. Já não era mais para a banda. Era um patrocínio para ele. E ele foi bem fato em dizer na época. E eu acho justo isso. Eu não discordo dele, não, viu? Não discordo dele, eu só discordo da forma que ele contou a história. Mas eu não acho errado, não. Era ele quem dava valor. Era esse bicho. Realmente também ele tinha 10%, mas tinha um salário de mil reais por mês. Ou mil reais puxou show na época. Então assim. O, o, o meu erro foi não ter dito na época dizer a ele, ó oh, Douglas, a gente tá recebendo dinheiro da Caranguejo lá e tá ficando pra banda, não. A gente ficou todo mundo calado, porque era um dinheiro que era pra banda. A e gente... no final ia pra no... ele? No final era a banda, era ele. Só que aí nesse, nessa época, quando começou o zum, zum, zum bum, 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 ele pegou e foi lá. Aí ele chegou lá de, de Lula e disse: Não, eu vou dar mais ralo, não. Aí ele fechou, Lula fechou direto com ele. Que eu também nem reclamei, na época a gente ganhando dinheiro, isso aí não fazia nem, nem cosca, não. Então, a história verdadeira foi essa, o dinheiro era para banda, ele disse que o dinheiro não era para banda, tinha que ser para ele, acho justíssimo, não, sou, não discordo dele, mas eu estou dizendo aqui a história verdadeira. E ele ficou recebendo diretamente dois mil reais para ele. A conversa foi simples essa, eu nunca peguei o dinheiro para mim, o dinheiro ia para banda, só que a gente nunca disse nada, ficou calado. E eu, por ser muito próximo dele, ser muito ligado, então foi meio que uma traição, uma traição. entendeu? E eu entendo ele, ele meio que se sentiu traído. Mas a história verdadeira foi essa. Eu nunca peguei, peguei minha comissão, peguei. E Marquinho na época, Marquinho com ele, sabia disso. Ele sabe, Marquinho, eu me lembro com os sócios, fez Marquinho. E eu dei até um, uma mesa, a Lula na época, eu só comprei uma mesa, tá. sete, comprei uma mesa de 700 reais para a Lula, dei a Lula de presente uma mesa com adesivo, forro e tudo e o, o restante do dinheiro é meu. Pronto, enfim, a história verdadeira foi essa. Caramba, bicho. Foi. E quando você sentiu que estava fora do forró pegado, voltando lá ao assunto Rapaz, quando, quando, quando meio que começaram a. Como eu disse a você, eu não me isento de, de responsabilidade nenhuma do que eu fiz, eu assumo que eu fiz. Eu fiz muita besteira. Por causa da Hollywood, eu empolgado demais. Uhum. Eu achava que eu podia tudo. Um cara que ganha 30, 40, 60 mil, ele acha que pode deixar um débito ali deixar débito ali de 5, 6, 8 mil que a banda vai pagar e vai ser descontado o seu dinheiro. Tu está entendendo o que eu quero uhum. dizer? A conta que eu fazia era essa. Só que isso, no final das contas, hoje eu entendo que era uma irresponsabilidade minha. Não era para eu ter feito isso na época. Mas eu também entendo que para a época podia ser esse tipo entendido. E assim, eu despertei muita inveja, não só dentro da sociedade, como fora, porque na época não existia ninguém, dono de uma banda. Com um forró pegado, eu tinha 42%. Não existia. O povo ficava, tu tem 42%. Aí começava no ouvido de doze. Rapaz, o cara tem 42%, não sei o quê. Então começou ali, começou. Então, assim, eu senti que, que, que não dava mais para mim. Foi quando começaram, ninguém me passava mais nada, eu já não sabia mais de nada. O DVD da Praia, eu, meus próprios sócios, nenhum deles acreditou naquele DVD da Praia. Eles me chamaram, houve uma reunião, lá no hotel, lá na beira-mar do Cabo Branco, e Pedro Mota disse a seguinte frase. Quem vai pagar essa conta? Porque eu não vou pagar essa conta. Quando, na verdade, eu consegui tudo pela prefeitura. E por que ele não queria pagar a conta do DVD? Por causa do momento que já estava já tava desgastado, tudo, já estava muito desgastado. E, e, e achava que, que. Já era no finalzinho. Já era né? no finalzinho. Já, já achava que, que, que a bomba ia vir. Porque ele, ele fez a conta de que a bomba ia estourar nos peito da Fontes. Quando, na verdade, o pensamento da gente era esse mesmo. A ideia nossa sempre foi essa, porque na hora que dá uma zebra, pra eles ele seguram a pancada. A gente tinha como pagar. Porque tanto é que quando foi comprar o ônibus, assim, quando foi para comprar o ônibus, a gente só comprou o ônibus, o carro do crédito que Pedro Mota tinha. Pedro Mota disse, não, quem pagou o ônibus foi a banda. Quanto é que valia o ônibus? Foi, foi, 410 mil, foi 400 mil reais o ônibus. A gente deu 130 mil, eu lembro de nós, se tem um cara que lembra de número, sou eu. 130 mil reais em dinheiro ficou pagando prestações de 12 mil quem foi a foi Pedro Mota. Aconteceu essa reunião. Eu consigo, através do, do vereador de João Pessoa chamado Dinho, através do meu amigo Osimar, falecido Osmar, meu irmão, junto com Dona Carminha, que é a esposa dele, conseguimos consegui todas as liberações do DVD da praia. Todas que você imaginar. Tudo que você imaginar, a gente conseguiu no DVD da praia. E acontece aquele DVD da praia, que entrou para a história da banda, Quantos entrou para a história mais de 200 mil pessoas naquela praia. Caramba! Tá aí, as imagens que não deixa mentir. E assim, paramos a cidade. E aí, depois desse DVD, quando na verdade era para ser um... Um app. Um app, foi quando tudo começou. As perguntas que se fazia É, Graxão, gravou um DVD agora, como é que vai fazer agora para fazer CD? Fazer DVD. Então, começou a sociedade, começou a criar barreira... Pra, porque na época se, vou lhe dar uma ideia aqui se a gente a gente gravou esse DVD na praia primeira banda de forró a usar projeção mapeada um DVD chama-se forró pegado o que é isso projeção mapeada era o quê era, era a projeção mapeada é um negócio feito um retroprojetor retroprojetor e tal primeira banda de forró a gravar paga mais de 20 mil reais na época por esse projeto enfim uma estrutura se naquele tempo, junta todas as energias para ir para cima daquele DVD, da forma como se juntou, para não fazer nada, a banda tinha dado outro pipoco na época. Porque o forró pegado, o a desejo de menina, quando entrou na Fons, ela entrou morta. Ela entrou morta. Tinha saído os cantores, Léo e Leno. O pipoca banda, e os caras deram um gás naquele desejo de menina, que o Pedro Moto batendo o pé disse, eu vou subir de novo e a banda deu outro pipoco na época. Não sei se você lembra disso. A desejo de menina. Você acha que eles desgostaram de investir no Forró Pegado por conta de uma outra banda que estava na fila, na, na visão deles? Não. Não, não. não. Foi ponta de não. quê? Não. Rapaz, assim, eu nunca. O, sinceridade... cachê, tava, o cachê tava. Não, o, mesmo, o, cachê, não. o cachê tava. A banda faturando um milhão. Ela vai deixar aqui o. Porque 200 assim, não tem, mil. Não, não tem lógica os caras saírem assim do nada, a banda faturando bem, fazendo sucesso, e os caras não querem não, investir isso, mais. Não, Mas só que foi justamente isso, era muito desgaste. Era muito, tipo assim, é, procurando muito problema onde podia se resolver de outra forma, entendeu? É, pelo em ovo. Entendeu como é? Então assim, aí deve esse DVD, aí começou, pronto. Aí quando eu. Aí eu, meu irmão advogado, a gente falando com ele e tal, não sei o quê. Eu senti quando o negócio tava, tava assim, Ruim mesmo quando eu parei de, de receber tudo. Ninguém mandava mais. Como eu estou falando, né? que a gente tem que falar a verdade. Sim, claro. Ninguém mandava mais prestação de conta, ninguém mandava mais nada. E eu tenho que ser bem honesto aqui, sincero também, que quem segurou minha pancada por bar dos panos foi Juno Fofão na época. Sério, bicho? Foi. Foi Juno Fofão. Porque na época eu fiquei sem receber nada, de dinheiro, ninguém mandava nada, ninguém mandava nada, e Juno Fofão. eu, eu ninguém nem sabe disso, vai sabendo aqui agora. Eu me lembro que eu encontrei Júnior Fofão no hotel, lá na beira da praia, ele me deu 5 mil reais. Como é que pode um cara que faturava 40, 60, não tá pegando nenhum real, meu irmão disse: e a banda faturou quanto no meio de junho? A banda faturou 900 mil reais e não ficou um centavo para mim. E, e Júnior te dizia o quê? Oh, não, a galera não tá querendo dar, mas não, eu vou dar. Não. Júnior Fofão ele sempre fez um papel de pai comigo. É meio assim, ele me alertou muito. Se eu tivesse escutado Júnior Fofão 10% do que ele me orientou, nada disso teria acontecido. Juno foi um o cara que me alertava todos os dias. Todos os dias dizia, Grachão, isso vai causar um problema. Eu dizia, mas Júnior é pequeno, é um problema. Não, vai causar um problema. Porque assim, quando é pequeno, ainda vai. Mas quando junta, a pancada, o problema foi que juntou muito problema. Que eu vou repetir, problemas que o dinheiro resolvia. E na época tinha dinheiro para resolver. Só que, majoritário, ganha dinheiro mais do que os outros. Infelizmente, a gente tem que ser honesto e dizer cresce o olho de todo mundo, irmão. Não tem, não tem ponto... Ah, eu sou honestão. É, você é honestão, meu irmão. Até o momento que o dinheiro cai na sua mão. Porque o dinheiro, quando começa a cair na sua mão, você começa a visionar muita coisa. Entendeu? Então, assim, foi isso. Foi, foi, eu comecei a ver... Comecei, mas, assim, se você disser assim, foi uma malandragem que fizeram? Não sei. Sei que fizeram e que aconteceu. E aí, é, é, como, como você mesmo falou... Aqui a gente tem que falar a verdade. A gente foi para a justiça mesmo, foi para o quebra-quebra mesmo. No final das contas, o Júnior Fofão foi o intermediário de tudo isso. Não, não faltou... Na época, você tem ideia, eu peguei meu dinheiro e investi em umas casas que eu estava construindo. Tu recebeu quanto, grachão Rapaz, foi 500 e pouco mil. Da, da, dos outros sócios? Foi. Por quanto tempo de justiça? Foi rápido, foi seis meses. E aí, meio milhão de apostaram para tu? Foi. Para tu sair da banda? Para eu sair. E eu saí. Eu saí. Foi o mesmo meio milhão que eles investiram para entrar na, na, na banda, né? O A fonte. É, mas, mas como eu tô dizendo, a minha saída não tem nada a ver com a fontes. Não foi a fonte que se juntou para me tirar. Foi o sócio da banda que achavam que eu estava causando problema. Mas eu vou dizer a você, aí onde eu vou entrar na decadência do Forró Pegado, na decadência não, na queda, que foi justamente isso, quando o grupo começou a querer um comer o outro. Que ele começou a querer um derrubar o outro, a verdade era essa. Então. Aí eu saio do Forró Pegado porque é assim, é o Forró Pegado sempre foi o grupo. Marquinho Vaqueiro, a banda Forró Pegado fez em vaquejada que muita banda não fez. A gente entrou em muitas vaquejadas através de Marquinho, porque Marquinho, Marquinho tinha uma equipe de vaquejada. Marquinho é vaqueiro profissional, conhecia todos esses vaqueiros aí que você vê aí dos grandes vaqueiros, todos amigos dele. Começou a levar o nome do Forró Pegado para essas vaquejadas. Eu, eu minha roupa. Eu tinha três camisas pretas do Forró Pegado, com o nome aqui, que eu não usava outra roupa, não. Eu só vivia com a roupa. E eu tinha uma bolsa, que eu enchia de CD essa bolsa, e eu saía andando de, dando CD. Em todo canto que eu ia, eu saía dando esse CD. Eu não andava sem essa minha bolsa. Quando eu chegava na cidade, eu chegava, estava tocando uma banda, quando eu terminava, eu chegava com o um CDzinho lá na mesa de sonho. Meu irmão, bota para tocar essas duas, três músicas aqui. Junto Fofão e Pedro Mota como trabalho ali de sustentação. Douglas e Kelly no palco. E aí de Lima como empresário, que foi, eu posso dizer, e ele pode afirmar, se um dia ele vem aqui, quem colocou de Lima como empresário do Forro Pegado foi eu. Quem acreditou em Rafael de Lima como empresário do Forro Pegado foi eu, na época. Porque o Fofão disse, eu estou pensando em botar Rafael de Lima. Quando eu chamei Douglas Kelly Marquinho, eu disse, ó, oh, tem, essa, tem essa estratégia aqui. Eles disseram assim, o que você resolver está resolvido. Eu disse, Fofão, vamos chamar Rafael de Lima para ser empresário do Forro Pegado. Então foi eu que coloquei. Fofão deu a ideia e eu que coloquei Rafael de Lima. Como, como empresário. Então, assim, era Rafael de Lima na agenda. A banda era muito, meu irmão, era um exército. Eu lembro que... Eu gosto do Rafael. O Rafael, uma vez, eu estava em Araripina, lá no, no hotel, a convite do Luan Santana. E aí, acho que fal, falta o quarto, alguma coisa assim. E o Rafael disse assim, Gordo, é, se tiver precisando de quarto, pode colocar aí no, na conta do forró pegado aqui. Você fica no quarto lá e tal. Sendo que o pessoal lá do Luan resolveu a minha situação lá. Entendeu? E foi daí que eu comecei a gostar do Rafael. Não sei nem se ele lembra disso aí. Um abraço para o Rafael. Rafael meu brother, Deixa gente, eu mandar um entendeu? abraço também para o Brinquedo. tá assistindo a gente. Carlos Pernova. Ramos eu dei muito Schneider. trabalho a Brinquedo. Tu desse? Dei, dei, Lá de, no Aras? Não, no eu dei trabalho. De, quando eu tava na Luan, e dei trabalho a ele. Foi. Brinquedo, abraço, querido. <laughs> Eita, é muito sério. Tem muita gente é, audiença você tá bombando aqui, viu? É, viu coisa Graxão. Coisa boa, coisa boa. Ah, um abraço a toda essa galera que tá. Daqui a um pouquinho eu vou fazer as perguntas aí, ah, que a galera tá mandando pra gente. E vou responder também. Ele vai responder as do Instagram. Respondo, é, sim. É, Graxão, a gente tava falando do da, das vaquejadas. Da, foi, da, da, da minha. Da, da, do, das, que desestruturou tudo. Sim, sim, sim. Então, quando o grupo parou de pensar, porque o Forro pegar, passou durante seis meses brigando para minha saída. Então, nesse momento, parou todo mundo de pensar no negócio. Então, eu desmotivei, Douglas desmotivou o Kelly, todo mundo desmotivou. Então, quando todo mundo ficou desmotivado, aí, foi, aí, eu, aí eu saí da banda. Não é que eu era nada, mas eu era um dos pilares. né? Aí eu vou aqui, ó, puff, saio. Aí já. Mas o Douglas falou que quando você saiu, começou a desandar as coisas. Pronto. Então foi que na era, boca dele que você ouviu. Ele era seu. Ele era, você era o suporte dele, ele disse. Pronto. Então assim. E eu e Douglas tem um negócio, uma sintonia, meu irmão. Inclusive, sábado ele vai tocar, foi um show que eu, eu vendi dele, vou estar com ele lá. Eu tenho um amor pro Douglas. Todo mundo fala: ah, pai, já saiu, já entrou, já não sei o quê, mas eu amo Douglas de coração mesmo. É um negócio que é uma irmandade que criou. E ele que. Só Jesus pra separar isso, uhum. entendeu? É, eu, eu, eu amo de verdade mesmo. Isso tudo que eu tô contando aqui é uma curiosidade, que todo mundo tem que Sim, saber. Uhum. Já foi tudo resolvido. Kelly, uma grande amiga também. O projeto de Kelly hoje está andando junto com o pessoal da Soma. Mandar um abraço para Rodolfo, pra Wilson, pro menino da Soma, para Marcelinho. Kelly hoje está andando na soma, porque foi eu que peguei, fui na casa dela, chamei ela para ela entrar com os meninos, o projeto está andando bem. E assim, são meus amigos hoje, mas passou. Uma hora tudo passa, meu irmão. Entendeu? Então, nessa época, balançou, baldeou, como diz Douglas, debaldeou o negócio, porque paramos de pensar no projeto, pensamos só em confusão. E como ganhar... resolver? Quem fica, quem não fica, quem vai, dinheiro, quem não vai, quem não vai. Aí acabou que desandou o negócio e ninguém pensava mais no projeto. E a Entendeu? história do, do ranking das bandas aí? Rapaz, que eu <laughs> Queria que você falasse aí que a galera já está perguntando aqui rapaz, no, nas rapaz, perguntas do, do meu canal do YouTube. Conta pra gente, graxão CD. Rapaz, esse negócio do ranking. Rapaz, isso aí eu, eu, eu tava me tremendo porque eu não sabia que isso ia rolar aqui, não. Rapaz, teve um churrasco na minha casa. Churrasco de lagosta, né? De lagosta, era só lagosta. Depois que, depois que foi roer o osso, não ficou um, viu? É, mas isso... Não fica um, viu, gente? Quando você está aqui, olha, é todo mundo aqui. Mas quando você está aqui, não fica um, viu? Quer uma aula, só ligar para mim que eu explico a você como é o negócio. interessante é todos todos os artistas que passaram por aqui, que chegaram no topo e caíram, dizem a não mesma coisa. Não fica um. Não fica um. Só fica Jesus e acabou-se. Não fica um. Então, o que aconteceu? Tava tendo um churrasco na minha casa, como sempre tinha. E aí tava eu, Augusto Mangueira, os, os meninos lá, Almir Machado, o Rei do Pix de João Pessoa. Depois você manda um alô para ele aí, que ele gosta e Ele de manda um Pix aí para mim, que eu mando o um alô para ele. <laughs> ele é o Rei do Pix? É o Rei do Pix, o homem. Aí, Mangueira, Almir Machado, Paulo Braz, os meninos tudo na minha casa. E Lamartine, que segue o Aviões, amigo de Solange. O Lamartine é muito conhecido no forró. Estava gravando um áudio e tem um grupo da gente chamado Os Ninjas. É um grupo que é carga pesada. Conheço. Luan, Luan Tisado está lá, Raí está lá, vários artistas estão tá lá. Natanzinho, essa turma nova, Jonas Ticato, está toda lá nesse grupo. E aí, que Marcão da Van é o criador desse grupo, junto com o Léo, da Word, e tal, enfim. E aí o que aconteceu? Nesse dia a gente estava discutindo, fazendo um debate sobre qual banda estava bem no RN. E aí eu falei. Lamartine gravando um áudio para o grupo e eu estava conversando com Augusto Mangueira aqui na mesa e aí eu disse assim na hora de só é o seguinte lá lá tá desse jeito tá primeiro Wesley depois forró pegado depois aviões e depois Gabriel Diniz tá desse jeito primeiro é, primeiro garoto segundo pegado terceiro e era assim era assim na época era assim só que na, na época era assim para mim, não é que era assim. Eu achava que era assim. Era um, eu, eu era dono do forró pegado. Eu tinha que lutar pelo meu na época. Aí Lamartine vai e solta esse, esse áudio no grupo, que pega a minha fala, falando desse ranking. Quem escuta o áudio? Xande Avião, que ele estava também nesse grupo. Que é pouquinho rancoroso, só um pouquinho. Mas <laughs> meu amigo, gente boa. Aí que aconteceu? Quando o Xande pega o áudio, aí Xande manda o áudio de volta assim, diz, galera. Se vocês prestaram atenção, preste atenção aí direitinho nesse, na voz do Graxão, é lá no fundo que é que ele tá falando do ranking. Aí pronto, meu irmão, aí pegou. Tava aí... tocando aviões? Não. O fundo do áudio, Lamartine mandando o um áudio e eu aqui falando do lado, acabou pegando a minha voz pelo microfone do Lamartine, tá entendendo? Uhum. Tipo assim, eu tô conversando com você aqui, Lamartine tá gravando um áudio aqui, sabe o que eu tô falando com você por trás. Ele disse: vocês estão ouvindo lá atrás o Graxão falando do ranking aí? Graxão quer dizer que eu tô em terceira, Aí pronto, aí começou. Aí na época eu fiquei nervoso, inventei um bocado de história, disse que era Augusto Mangueira, mas foi eu que falei. Eu fiquei nervoso na época de: meu Deus do céu, o Chano não vai mais falar comigo, vai ficar com raiva de mim. Pronto, eles viram uma piada. Todo show que eu vou, inclusive no, no, na maior live que teve agora, o como é, o, o encontro né, dele com o Wesley. É, tamo junto. Tamo junto. Na live, tamo junto, ele fala: graxão, agora eu tô em quarto. Então assim, <laughs> aí os caras até hoje. E parte... você acha que agora ele tá em que posição? Rapaz, eu não vou falar mais <laughs> nada. Rapaz, na verdade, com essa mudança do mercado, eu acho que não mudou tem posição mais não. Né? Não, não, tem posição, não tem posição. Não tem posição. Não tem. Os, essa, os grandes essa... ficaram para trás. Na verdade, assim, os grandes continuam sendo grandes e a turma intermediária está crescendo e crescendo muito. A pandemia, porque assim, está parada há dois anos, mas eu particularmente... Você eu estudo faz merc... eventos? Faço, faço. Eu estudo mercado todo dia. O mercado está parado há dois anos. Eu estou no ramo de frutas hoje, hoje eu, eu forneço é morango congelado, abacaxi, eu tenho uma empresa, boa, uma cara. porta que Deus abriu, uma, uma empresa de frutas congeladas, mas eu estudo o mercado todos os dias. Ele parado, ele balançando, ele querendo ir. Querendo... Eu estudo o mercado todos os dias. Você acha que qual o artista que mais dá bilheteria hoje? Não tem. Não, é, não, não tem como saber ainda. Não tem como saber. Porque é como eu disse a você, assim, o, o artista. Eu, acredito, eu, eu pago um milhão de cachê se o artista ele fizer um milhão de portaria. Entendeu como é? O cachê, ele vale, o, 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 a base do o artista. O Ele vale ele o que ele faz de bilheteria. Agora teve uma história que foi muito comentada, o Douglas até falou no nosso podcast, a respeito do acho que foi o maior show do, do mundo aqui. Maior show do que mundo. Que vocês não tocaram de jeito nenhum. Foi, tocou não. Tocou não. E como foi essa resenha aí? Rapaz, é porque na época a gente tava na Dom Fontes. Então, contou do lado dele, eu queria que você contasse do seu pra gente Não, porque na época a gente tava na Fontes, né? O evento. Era de Bruno Rego? Era de Bruno Rego. O Wesley forte, a Luan muito forte. E na época eles eh, tinham. Eu nunca comprei briga de escritório. No momento que eu comprei briga de escritório, eu me dei mal. Porque eu nunca tinha comprado briga de escritório. E eu acho o seguinte, eu digo isso aqui. Para quem quiser um conselho aqui, de verdade, de boa mesmo, artistas, não comprem briga de escritório. Defenda o seu escritório, mas não comprem briga, você não sabe o dia de amanhã. É. Você não sabe o dia de amanhã. Então, na época, eu comprei uma briga muito. O Wesley foi um cara que me ajudou muito. O Wesley colocou o forró pegado embaixo do braço na época, em 2009, quando ele ia para João Pessoa. O Wesley me ligava. Davi, o menino lá do Natal, cansava de me ligar. O Wesley está aqui no hotel, vem para cá. Vilde, Vilde Cabaré, lá do Natal também ele ligava e disse: oh, vem para cá, o Wesley tá mandando me chamar. E eu chegava e ficava no mesmo quarto que o Wesley... De hotel... Ia jantar com ele... O Wesley, chega, o Wesley chegou em cidades... Na Paraíba... E ia falar em palco... Dizia assim... Graxa... Traz Douglas aqui para cantar comigo... E quando cantava... Aconteceu isso em... Em... Numa cidade chamada... Eu vou lembrar o nome da cidade... Eu lembro o nome da, do, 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 da prefeita... Isaure Eu lembro que o Wesley chegou e falou assim... Prefeita... Não esqueço nunca esse dia... Prefeita... Se o ano que vem eu não puder vir... Cuiabá é, de Momonguap, o nome da cidade. Se eu não puder vir o ano que vem, faça só um favor para mim. Traga esse cara aqui. Eu preciso que você traga esse cara aqui o ano que vem. Se o eu não Wesley, puder vir. Falava? O Wesley falou para Douglas. Douglas aqui, abraçado com ele. Quando foi no outro ano, o Wesley não pôde ir. Quem foi? Douglas. Douglas. O Wesley deu uma moral a gente na época e eu comprei briga de escritório, que a gente tem as confusões entre lá. E acabou que a minha amizade com o Wesley na época, que era amizade mesmo, porque ele me ajudou muito, ficou arranhada por causa disso. A gente brigou, discutiu em negócio de Twitter e não sei o quê. E tempos depois, o Rod Bala me leva no camarim de Wesley, quando eu entro, eu pedi perdão, Wesley, o Wesley me disse uma frase que eu não esqueço mais nunca. Gachão, o mal sabe o caminho de volta. Nunca faço mal para ninguém, porque o mal sabe o caminho de volta. É uma frase que eu não esqueço mais nunca que ele me disse. Então, nessa época, a briga. Entre escritórios, né? Acabou que quando a gente sobe para tocar, tinha umas barreiras para não deixar a gente subir, o palco lotado de gente. O, ora, o palco parecia um camarote, pô. Lotado de gente o palco. E disseram, o forró pegado não toca. Júnior Forfão fumaçando em cima do palco, e eu chorando, eu chorei, porque assim, era meu sonho. O forró pegado sempre foi a minha história, sempre foi uma parte da minha história, foi meu sonho. E realmente não deixaram a gente tocar e a gente não tocou no maior show do Mundo. Não tocou. De forma alguma. E foi confusão grande. O mundo dá tantas voltas que você, depois de forró pegado, foi trabalhar dentro da Luan Promoções, né? Foi, foi, sim. Essa, essa passar aí. Eu costumo dizer assim, que nessa época eu era, eu era não, eu sou muito amigo de Helder Rodrigues. o conhecido como Helder da Luan. Sim, sim. Um cara fantástico. E um cara que me ajudou muito e me ajuda até hoje. Assim, quando a gente quer debater sobre o assunto de evento, ele é, ele é um cara Rapaz, fora do da normal. Tudo na audiência, viu é esse grachão? Yeah. Tudo audiência, bicho. O cara ele é um cara fora do normal. E aí o que aconteceu? Na época, eu tinha saído do Forró Pegado, estava com o Bruno Melo, outro artista que passou pela minha mão, Rod Bala, que colocou para mim. Rod Bala queria... queria ele estava saindo do... do, do como é o nome da banda? Roda aquela... Curtição. Fora Curtição. Eu dei um conselho a ele, bicho, lá noitão. No eu disse: bicho, não saia, oh, se surgir é, oportunidade, não saia não, cara. Porque se você sair, você vai ser mais um aí no mercado e não vai ter oportunidade. Pronto, mas aí Rod foi homem com, com ele. Rod foi lá na minha casa, pô. Rod foi na minha casa e disse: ó, oh, ele tá saindo e eu queria que você desse um apoio nele aí. Eu não posso ser sócio do negócio, não, mas fica nos bastidores aí. Pega ele, vai trabalhando lá na frente a gente vê. Eu digo, beleza. E aconteceu. O Bruno Mello a gente fez outro. Foi outra banda que a gente foi outra zoada grande. Foi com o Bruno Melo. Bruno Mello, eu cheguei assim, vender cachê de Bruno Mello de 20, 25 mil. Fácil, fácil com o Bruno Mello. Foi mais rápido. Com o Bruno Melo foi mais rápido do que com o Forro Pegado. Você tá entendendo? E ele bonitão, né? Canta bem pra caramba. Pois é. Então, na época. E aí Renan começou a observar isso. Eu comecei a mandar para Renan. Renan. E eu, eu fui lá pessoalmente. Pedir desculpa a Renan, porque assim, a frase mais certa, e eu volto a dizer, eu sou profissional, PHD, calejado nisso. Aquilo que A Bíblia diz que aquilo que o homem plantar, ele vai colher. E essa é a verdade. Aquilo que o homem plantar, pode esperar, meu irmão, que você vai colher. Então, na época, eu fui lá, pedir desculpa a Renan, por tudo que eu tinha falado, tinha feito, foi por causa desses negócios. Fui lá e disse, Renan, tal, tal. E aí, foi me dado uma das maiores oportunidades da minha vida. Eu, quando o povo fala assim, Alô, uma promoção, eu digo, foi onde foi me dado uma das maiores oportunidades da minha vida. Por que foi me dado uma das maiores oportunidades da minha vida? Porque eu fui a agenda do Pedro de Impegação? Não. Foi porque eu estava do lado de Luiz Augusto, Renan e Nereu. Eu estava do lado dos três, que eu sempre fui fanzão e conheci outro cara fantástico lá dentro, chamado Rogério. Grande amigo. E aí do completou o time, pronto. Foi uma das maiores oportunidades que eu tive na minha vida. Foi trabalhar na Luan Promoções. Porque eu estava do lado de quatro caras que eu dizia: meu irmão, eu estou aqui, eu não estou acreditando que eu estou aqui, não. Eu dizia desse jeito. Eu chegava na Luan, pô, era meio que eu não acreditava. E eu aproveito até essa oportunidade aqui também, assim, porque eu, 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 eu fui apresentado na Luan como o grande projeto do ano, daquele tempo, porque eu, eu vinha do negócio que tinha dado certo. Renan acreditou muito em mim. Renan apostou todas as fichas dele em mim, pô. Renan vinha com o Pedro em Pegação, e ele acreditou que eu e o Pegação, a gente se juntando. Então, assim, ele acreditava mais que todo mundo dessa junção. E eu não acreditava nem metade do que. Ele... Então, assim, ele foi o cara que apostou todas as fichas em mim. E eu confesso, e sou bem honesto, eu decepcionei o cara. Por quê? Porque eu não, fui, eu não, eu não correspondi com o que ele esperava. Eu não, fui respo... eu não fui responsável na época. Na época eu bebia muito, farreava muito. E meio que, assim, era para eu ter focado, no... se fosse nos dias de hoje meu Deus do céu. Se a oportunidade da época fosse no dia de hoje, meu bom, aí você ia ver o que era o problema na época. Mas aí é porque tudo é no tempo de Deus. É verdade. Naquela época, então assim, o, o que, que aproveita isso para pedir desculpa a ele, a Renan, que é meu brother, se eu decepcionei ele, mas assim, foi a época. Renan, que assiste o nosso podcast, falou comigo lá no WhatsApp, obrigado. Já convidei ele e em breve o Renan vai estar aqui batendo um papo conosco. Pronto, então assim... Então ele apostou todas as fichas. Nereu acreditou muito em mim. Rogério não tinha tanto assim, porque Luiz Augusto me chamou na sala dele. Eu me lembro uma reunião que teve Luiz Augusto, Renan, Rogério, Léo, quero era o sócio do Pegação, e Nereu, e Luiz Augusto disse assim, e, e Renan disse assim, você era o cara que a gente estava precisando aqui. Tá mesmo. Caramba. Olha que responsabilidade, meu irmão. O cara ouvi isso da boca dos... Eu estava com os caras na minha... Bicho, eu tive maior, uma das maiores oportunidades da minha vida. E eu não aproveitei. Entendeu? Então, assim, a minha passagem pela Luan foi como todo escritório lá tem, tem seus problemas, tem suas concorrentes, tem suas coisas. Mas a Luan, para mim, foi assim. Foi um, um... Eu costumo dizer que foi isso. Foi uma das maiores oportunidades que a vida me deu. E eu, eu tenho orgulho de dizer, eu tenho até... Eu, tenho, eu tinha até um crachá que me roubaram, rapaz, O crachá da Luan, que eu deixava pendurado. Era, eu tinha um crachá da Luan. Me roubaram, roubaram minha bolsa, roubaram com um crachá, com tudo. Mas a Luan, para mim, isso anos depois de vários problemas. confusão confusões, cara, é, por favor, pegada. E aí, onde eu, aí você vê que Deus surpreende o cara. Deus vai lhe dar uma oportunidade no lugar onde você nunca imaginou que poderia ter, né? Pois e é, gratidão. A Luan, só gratidão. E coisa boa, cara, ah, tem muito comentário aqui. Guto pergunta por que não investiram nos projetos de vibe surreal e o Top? Ah, o speedstop foi criação de e e Douglas. O speedstop, onde a gente fez, foi explosão. O speedstop era um negócio de doido. A gente ia tocar, vou dar um exemplo pra você. A gente ia tocar aqui em Recife, como a gente vem tocar aqui. Sim. A gente pegava um grupo de Recife, um grupo de jovens da galerinha, que a gente chamava galerinha. Dava o apoio à galera, dava o suporte à galera, juntava todo mundo, geralmente, num posto de gasolina. Sim. Eu levava uma girândula de seis minutos de, de pipoco, de, de, e a gente riscava o fogo. Era fogos, era paredão, era zoada grande, e, e tipo assim, era um show dentro do show. Se a gente fosse cobrar bilheteria <laughs> nos pit-stop... Dava mais dá, até. Não, era dinheiro demais. Eu lembro, e acho assim, que já cheguei aí. E o pit-stop do Pegador virou uma marca que foi uma criação minha e de Douglas. Porque, assim, eu e Douglas, a gente não pode, de forma alguma, dizer que um fez uma coisa e o outro não fez. Porque foi sempre muito ligado. Porque, assim, de madrugada, a gente era loucura, a gente falava de madrugada, nasciam as ideias e a gente criava as coisas na madrugada. Você voltaria hoje com o Douglas no forró pegado? Toda hora. O que é que Toda falta? Toda hora. Rapaz, assim, eu não gosto de forçar nada. Eu sou o tipo do cara que. Quem eu... vai forçar eu... Oh, sou eu, isso aí de agora. Deixa eu lhe falar uma coisa. Deixa ele viu, falar pastor? Coisa. Quem vai deixa... forçar sou eu. Deixa eu falar uma coisa. Tudo que eu fiz na minha vida, forçando, criando uma situação deu errado o que é que hoje hoje eu sou guiado pelo Espírito Santo de Deus hoje eu, antes de fazer qualquer coisa eu oro a Deus peço peço discernimento a Deus e se for da vontade dele vai ser feito entendeu então assim eu não posso chegar aqui e dizer ei Douglas bora se juntar na não não eu cheguei para ele conversei semana passada eu digo cara você acha que eu você eu falei para ele acha eu e você, você acha que aí você junto que ele está ele está sem agenda está sem nada você acha que aí você junto você acha que não daria certo novamente não eu acredito que daria certo. Eu Dois mudados, ele. amadurecidos. Eu falei a ele, eu acho que daria certo. Ele, é, eu vou pensar, não sei o quê. Mas não é forçando nada. Eu, há quatro meses atrás, como eu disse a você, o ramo, o ramo da música está parado. O ramo da música. Está parado. Está voltando agora, Maranhão, não sei o que não sei o quê. Só que eu estudo o mercado todos os dias. Continuo estudando o mercado. Está no seu lá, mas continua... Na minha. E há quatro meses atrás, eu queria só estudar o mercado. Eu não pensava mais em, de repente, ah, vou voltar a fazer alguma coisa. Hoje eu penso diferente. Entendeu? Porque assim, eu, eu acredito que você não deve guardar o conhecimento que você tem numa gaveta. Isso é verdade. Entendeu? Então assim, eu hoje tenho uma cabeça totalmente diferente. Hoje eu já tenho há quatro anos sem beber. Que coisa Não boa, cara. discrimino ninguém que beba, mas eu, particularmente, a bebida, ela tira meu foco. Parei também, viu? É. A, a bebida, ela tira meu foco. Então, tem quatro anos que tudo que eu tenho feito, focado, tem dado certo. Era uma coisa que Renan dizia pra mim. O foco, né? Renan dizia para mim, e Léo, Léo Major. Léo Major, a frase que mais perturbava a minha mente, é que Léo Major ficava, foco, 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 foco. Eu sou assim também. E hoje, e hoje eu sei que aquela frase era a frase mais correta. É. Então hoje, tudo que eu faço, graças a Deus, de quatro anos pra cá, tudo que eu tenho feito, assim, primeiramente Deus, eu tenho colocado Deus à frente de tudo. Tem dado certo, porque eu tenho focado nas coisas. Eu não, eu não sou mais aquele. Eu fazia coisa de doidinho por achar que eu sabia e eu achava que tudo ia dar certo. É tudo na vida e é foco, é assim. né, Graxão? É. Graxão, uma pergunta interessante aqui. Por que o Forma Pegada nunca, nunca fez um programa nacional de TV? Rapaz, a gente. jogador Hulk. Sim. Levou a gente para o. Hulk fez, fez vários. Na época, Hulk foi outro cara também que quando começou. Ajudou, né? Ajudou muito. Agora assim, no início de 2009, Hugni e Hulk andavam no show do Forró Pegado. Em 2009, o Hulk estava chegando no Porto. Ele não era o Hulk que ele é hoje, não. Em Sim. 2009, eu estou falando aqui há 11, 11 anos, 12 anos 12, atrás. Né? E Hugni, forrozeiro, vai ficava ali, pegava, dava sem conta, botava no bolso do cantor para dar alô, dizia que é Hulk, Hulk do Porto, Hulk do Porto. Só que o Hulk estava tava entrando no Porto na época. E o Hulk tentou, o Hulk levou a gente para um programa nacional, mas levou, levou, levou a banda não, ele foi para ir na estrada com o Galvão e Galvão andou com ele no carro, ele escutando Forró Pegado e o Galvão fazendo várias perguntas ele falando, essa banda Forró Pegado, uma banda que eu gosto muito de João Pessoas, o programa foi todo falando disso, Forró Pegado, a gente fez o 50 por 1 de Álvaro Garneiro Sim. a gente fez o 50 por 1 só que o programa nacional mesmo o Hulk tentou, na época, o, o Faustão através de Alessandro Bonfim Quero o cara que levar o povo para os programas de televisão nacional e acabou que não dando certo, mas a gente tentou. Tentou. O Pedro Mota também, o Pedro Mota era articulado. Agora a rádio, for no Brasil, Toninho, a gente tocou. Mas programa nacional assim, realmente a gente não chegou a fazer. Graxão, o Toninho da TFM tá mandando um abração para você. Toninho meu brother. Ah, o Edson Boy. Edson o Boy. Saulo Oliveira tá ligadinho aqui Edson também. Edson Boy é o cara que também que sempre. Olha, Toninho, o menino da TFM. Careca. O menino da TFM. Sim. Pronto, tem a galera que acreditou sem a banda ser nada? Os caras da TFM. Gosto demais ali, Pronto. viu? Pronto. A banda não era nada e os caras acreditavam. Comprou a história, o blefe. Comprou o blefe, que o mesmo dizia, rapaz, vocês eram um blefe. Qual, ma qual o maior cachê que você, que você recebeu sem ser em Reveillon? O maior cachê. Os aniversários que a gente fazia do Forró Pegado. Era mais caro? Era. Não, porque era o cachê, porque era a gente mesmo que fazia festa. Ah, o aniversário da própria banda, sim, sim, sim. Aí tu chegava a faturar 150 mil, 180 mil. Ô Graxão, e desse. Vamos dizer que você cacheira 100 mil. Hum. Quanto se tirava para o investimento e quanto se tirava para os donos? A gente sempre fazia assim. Sempre. Sempre a gente deixava 10 mil, 15 mil guardado. Sempre. Foi assim que a gente conseguiu comprar o ônibus. Por isso que eu digo que ninguém pode dizer que, que deu nada fora pegar pegada, não. Forra pegada sempre se pagou. Entendeu? Forra pegada sempre se pagou. A partir do momento que a gente entra na Fondos, ela sempre se pagou. Entendeu? Que massa, cara. E é. Douglas também contou que antes de entrar na fonte, a Luan veio atrás, a três veio atrás. Não, na verdade, é assim, A3 namorava com o Douglas, que o seu cantor. Para tirar ele da banda e fazer um projeto lá. Isso eu não, não presenciei. Douglas me contava. Douglas dizia, rapaz, os caras estão vindo atrás aí e tal. Aí e a galera me dizia. Cheiro, eu ficava com medo dele ir se embora. O negócio começou a dar certo, na época cogitou a ida dele fora do moído. Sim. Pra montar um negócio com, com ele, com as coleguinhas, enfim. Ia dar em merda, e, porque e aí... não se combina, não. <laughs> aí assim, e na Luan, na verdade, houve um namoro porque eu era, era, eu era visionário demais. Eu, vivia, eu entrava na Luan mesmo lá e dizia, Renan, vamos aqui e tal, só que os caras, a Luan é muito cautelosa. A Luan não, os grandes escritórios são muito cautelosos. Né? A gente entrou na fonte, não foi por causa de Pedro Moto, não, foi por causa de um Fofão. Tá e quando saiu, quando eles a sociedade de Pedro e Júnior Fofão, vocês ficaram na outra. Aí eu já não tava mais. Já não tava, já né? Já não tava mais não. Já não tava mais não. Então assim, na época da Luan foi um namoro mesmo. Eu fui lá várias vezes, a Renan conversava agora sempre de uma forma muito honesta. Eu lembro que a gente foi para reunião lá, online, nunca tinha sentado com o Luiz Augusto. O Luiz Augusto recebeu a gente como se a gente fosse um uma atração nacional. Levou a gente para uma sala né, de reunião. Que até quando eu entrei na Luan, que eu ia pra essa sala, eu lembrei, disse, rapaz, foi aqui onde o homem recebeu a gente. Ele sentou numa mesa lá e explicou a gente. Agora, ele deu, ele deu uma aula nesse dia. Falou da Limão com Mel, falou do, da gatinha maiosa que passou por lá, que a gente tivesse paciência, que o nosso momento ia chegar. E chegou. Inclusive, a, eu dei essa notícia com exclusividade no Brasil, que a Limão com Mel é. agora vai pra Luan Promoções também. A Luan a Camarote Shows estão entrando junto com a Supernova na Limão com Mel. Essas e outras notícias você pode acompanhar lá no blog do GS.com.br, que está bombando, viu, Graxão? Todo de olho. É, o blog do GS Todo tá bombando. Todo de Graças a Deus. <laughs> Agradecer a todos vocês que estão ah, sempre lá, ah, é, colocando lá, né, acessando. E, para você que não conhece, pega seu celular, aponta para esse QR Code. Está na tela que já direciona, já direciona lá para o nosso blog. Ah, a gente estava falando do que você tava na Luana e tal, assim, aí do de, de liso liso agosto. Pronto, aí, mas assim, o que rolou, rolou, rolou namoro de várias, várias, rolou só, o povo querendo dar só sério, porque o Banana Forró... o povo pensou lá, no ônibus, eu posso dizer, eu dá um ônibus na época não a Luana nem a Fontes, mas outros diziam, ah, vamos dar um ônibus, a gente entra com um ônibus aí, vamos, a gente não quer um ônibus, não, agora não. Com essa fortuna toda que você que você tirou, No forró pegado, restou alguma coisa para hoje, rapaz? É como eu disse a você, quando eu, sa quando eu, saí, do quando eu saí da Luan, eu estava muito envolvido com o negócio de bebida, de farra, de tudo. Então, assim, eu costumo dizer que isso só leva o cara ao fundo do poço. Eu digo, e se quiser uma aula de como dar errado, é só sentar aqui comigo e eu vou conversar com você. A pessoa diz assim: Ah, mas você está dizendo que quem bebe faz isso? Não, eu estou dizendo que eu bebi e fiz isso. Eu. Davidson, hoje Mourinho da Cunha, grachão dei errado por causa disso. E assim. E meio que eu perdi o foco e de onde tira e não se bota, se acaba. E assim, confesso que hoje eu posso dizer que hoje eu vivo melhor do que naquele tempo, porque hoje eu conheço a verdade. Hoje eu, conheço a, hoje eu tenho a verdadeira paz, que é a paz que excede todo entendimento, Amém. que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Mas financeiramente eu não vivo da mesma forma, mas não vivo. Não vivo mais da mesma forma. Aquilo... Você construiu algum bem que ficou? Não. Assim. A sua casa fez o quê? Não, a casa o cara, eu perdi. Sem, sem foco. Bebida, farra, aí, gastando dinheiro e vai gastando, vai gastando, vai gastando. Na verdade é, tem que ser um, eu tenho que falar isso aqui não como uma forma das pessoas sentirem pena ou, ou acharem. É uma forma de testemunho para que pessoas não façam o faça. mesmo, Exato. entendeu? É uma forma que as pessoas não façam o mesmo. Mas hoje eu vivo bem, mas estou casado. Para a honra e glória do Senhor, minha esposa está em casa a hora dela, estava na igreja, está em casa. Agora, Tamires, um beijo, meu amor, está em casa. Tem uma filha linda, eu tenho uma filha que não é com o Tamires, mas um beijo para minha filha que está assistindo também. Hoje eu vivo a verdadeira paz. Coisa Se você disser assim, como é financeiramente, é do mesmo jeito? Não é. Não é nem 10%. Não é nem 5% da mesma forma. Mas hoje eu tenho a verdadeira paz. Hoje eu posso dizer assim, sair daqui e dizer assim, cara, eu estou bem, eu estou feliz, eu estou tô, tô bem. Entendeu? Naquele tempo eu estava bem, mas chegava em casa eu não estava bem. Quando eu botava a cabeça no travesseiro, eu chorava, eu, eu me entristecia. Entendeu? Depressão, eu tive muita depressão, entendeu? Então, assim. Então, hoje, para quem quer saber, hoje eu vivo bem, graças a Deus. Vivo em Cristo Jesus e estou tranquilo. Estou tranquilo. Esse é o mercado do forró, é. viu? <laughs> ah, Cláudio Gomes, obrigado aí pelo Pix. Tem mais pergunta? Eu gosto de responder perguntas. Você gosta? Eu gosto de responder perguntas. Qual a pergunta que você se faria? Rapaz, não sei. <laughs> Pastor, qual a pergunta você faria para ele? Qual a pergunta que você se faria? Tem alguma coisa que você se arrepende? Não, não porque é, tudo é aprendizado, né? O processo né? para eu chegar onde eu cheguei hoje. Que, teve que passar por esse processo. Se eu não tivesse passado por tudo isso, eu não chegaria... Isso é verdade. Isso, doutor. E, e qual, per, qual a pergunta que você se faria? Se valeu a pena. Valeu? Valeu. Valeu demais. Valeu a pena ter vivenciado tudo isso. Mas valeu a pena para que eu chegasse onde eu cheguei hoje. Se fosse para morrer no meio do caminho, meu irmão. Entendeu o que eu quero dizer? Ô, oh, cara. É. Graxão, quero dizer que foi um prazer receber é você, você aqui. Ah, é, no irmão. nosso podcast você cara você é a estrela viu porque aqui a audiência tá bombando coisa boa. no nosso podcast lembrando que toda terça recebemos aqui ao vivo um convidado diferente né sempre buscando aí essa galera que, que já acertou que já fez muito sucesso que tem história para contar é. eu acho que é importante eu acho que de todos os artistas e todos os empresários que eu entrevistei ah, você foi um dos caras de maior conteúdo né que tem história que tem ah, realmente um, um um legado aí no mercado do forró. Tamo aí, pra... que deve é Coisa boa, cara. Vou torcer aí por você e pro Douglas. É, tranquilo. Eu acho que, eu acho que dá certo aí essa junção de vocês. <laughs> né? E você falou da galera que corria. Que correu de você quando você, quando você caiu. Ah. Quem era essa galera, Grachão? Rapaz, minha casa só via cheia. Diz né? os nomes aí, Grachão. Nome eu não vou dizer, não. O nome eu não posso dizer, não. O nome é complicado. Mas foram muitos. Foram todos, na verdade. Foram todos. Todos. Para você ter ideia, o socorro veio de onde eu menos esperei. De quem? De dois caras. De três, na verdade. Primeiramente, Deus, né? que não é cara. Deus, ele é a verdade e a vida. E Luciano Paulista, que foi o cara que me pegou pela mão e disse assim: Vamos comigo, assim, assim, assim. Foi o cara que me levou para a igreja. Quem é esse? Tá? Que Luciano pode? Paulista, lá de João Pessoa. Certo. E o outro cara, na verdade são três, Luciano Paulista, neto da Blitz Entretenimento, neto da Blitz de Pela de Fogo, que foi o cara que quando eu, tava, quando eu me converti, que eu comecei a voltar a trabalhar e tudo, foi o cara que acreditou em mim, que colocou uma banda na minha mão, foi Glício, Glício Lee, tá tocando bem aqui, você vai, vai ouvir falar do menino, Glício Lee, Manda pra mim, vamos embora. você vai ouvir falar dele. Neto foi o cara que acreditou em mim mesmo, assim. Todo mundo começou a falar de mim mesmo, assim, ah, tá acabado, tá, tá não sei o quê. E neto foi o cara que disse assim, ei, boy, o que falam de você pra mim não vale nada não, eu acredito em você. Foi o cara que pegou e botou o projeto dele todo na minha mão. E outro foi Almir Machado, o rei do Pix, como eu digo, que foi, que é o meu sócio hoje que, nesse negócio de frutos e tal, foi o cara também que contra tudo, contra todos, acreditou em mim. E assim, foi esses três caras que, assim, foi os três caras que me pegaram pela mão. No, no, o resto, meu amigo, não ficou um. Quem comia lagosta, quem comia picanha, porque minha casa só tinha isso, lagosta, picanha, uísque do bom, tudo. Eu deixava de, de, de dar uma boa vida à minha filha para dar a boa, a boa vida para os outros da rua. Né? E a galera não fica um. Mas assim, devagarzinho vai voltando de um por um, perdoou todos, tive também meus, meus, meus erros também, cada um, peço perdão a cada um também. E é assim que a vida vai, vai acontecendo, entendeu? É assim Caramba, que vai. Oh. Mas bota isso na cabeça. Quando tá dando certo, é todo mundo aqui. Quando tá dando errado, grave isso. Não fica um, viu? Fica Corre, tá legal. igual um... um, um fica não fica um, não, fica, não. Isso é verdade. Desimar Borges da Cunha. Meu irmão, viu? meu pai. Meu Fez irmão, um pix aí, viu? De 50 reais. Foi, não. Foi. <laughs> Rapaz, o programa hoje tá faturando. <laughs> ah. Aí é meu irmão. É? Aí, aí, meu irmão, ele, ele tem uma grande responsabilidade na minha vida. É? Porque assim, eu sou... Vou dizer aqui bem rapidinho. Eu sou um cara que eu perdi meu pai com 4 anos de idade. Sério, bicho. E minha mãe quando eu tinha 9. Caramba! Foi. E fosse criado e eu, por quem? Pô, na casa de um tio, na casa da avó, jogava pra um lado, jogava pro outro. E meu irmão mais velho, desde mais na época, ele tinha 16 anos de idade quando minha mãe morreu. ou oh, 11 anos de idade quando minha mãe morreu. Então, meu pai já tinha morrido, minha, minha mãe tinha morrido, ficou ele com 16, eu com 14 e meu irmão com. Não. Meu irmão com 11, eu com 9 e meu outro irmão com seis. E minha mãe, antes de morrer, pediu a ele, disse, ó, oh, nunca abandone seus irmãos. E ele, hoje, ele até hoje, ele tem 40, eu tenho 38, eu erro até as, as, as idades. Ele é dois anos mais velho que eu, e ele é como se fosse um, pai, um meu pai. Ele, se ele reclamar comigo pelo telefone, eu escuto, porque minha mãe botou toda a responsabilidade sobre ele e ele até hoje. Eu e meu irmão mais novo, que é David, também que já depositou o PIX. <laughs> Esse meu irmão aí, ele sempre, nessa trajetória, nessa perca do meu pai e de minha mãe, ele sempre foi quem segurou a onda. Ele que aguentou todo esse. Caramba, entendeu? interessante. É. Sua história é interessante, é é. é, tem muita mais coisa. Sua história é muito coisas. bonita, mas vamos, vamos marcar um outro dia para você vir. Vamos, aqui, se embora. Né, vamos se a, embora. Vamos se a, embora. Dá o seu testemunho também Não de, se de embora, vida. Tô... Já deu uma partezinha, <laughs> né? É. E a, a, tá agora em boa companhia, andando com o pastor. Ah, meu pastor Sérgio ali é meu, meu pastor. Eu queria, foi... eu queria que você mandasse um abração pro João Careca. João Careca. João Careca. João Careca, meu brother, um abraço, viu? Para você, quando querido. Ele, quando ele lançar o livro, ele vem aqui pro nosso podcast também. Na hora, João. Bicho. Cara. obrigado. É isso, meu irmão. Sucesso. Oh, que Deus pai. te abençoe amei, grandemente. Que você é um cara merecedor. Sempre me tratou muito bem. <laughs> Né? Obrigado, na época do, do sucesso lá do forró pegado eu não era nem um gorchô, mas você sempre me tratou bem eu lembro bem... de você, meu, eu lembro de você eu mas... sei disso, <laughs> eu lembro você e demais. essas histórias que, que ficam, né, pra, pra gente contar é pra, pra galera e desejo que você prospere cada vez mais em, em qualquer negócio Jesus. que você tiver Amém, meu irmão. viu Amém. um abraço, sucesso, boa viagem de volta pra João Pessoa, valeu, valeu. valeu. Graxão c o homem do forró pegado, próxima terça tem mais, a partir das 8 da noite Aqui no podcast do GS, no meu canal do YouTube. Corre aí embaixo e se inscreve. Uh, que toda terça tem um convidado diferente. Para você, até a próxima terça, se Deus quiser. Obrigado de coração, um abraço. Valeu.